Começando mais um T-Caracate né, meu irmão? Prazer fofão. Olha <laughs> <laughs> o tamanho que eu tô aqui. Puta cara de bolacha. Mano, cara. parece que eu engoli duas bolas de cigarro. Ai, que O cara andou de moto, tá deformado. Mano, eu tiro. <laughs> do... Eu tô com uma distensão, chama-se DTM. Obrigado, doutor Marcelo, coloca. O Marcelão tá aí. Marcelo Veio aqui dá. aplicar um laser, tomei um anti-inflamatório. Olha o tamanho da bochecha. Como chama o consultório, Marcelo? Esqueci. Doutor, coloca. Advanced Oral Care advancer oral um, care. O mais chique do Brasil. Veio aplicar amigo. aquele laser, porque eu tô tipo fofão. Grande garoto, eita meu, é porra. Eu tô, parece que eu tô com a máscara, né? Mano? Não, parece um fofão, Jesus. Né? eu tô parecendo... Pai do céu, viram, coloquei queixo pra ir pra fazer. <laughs> Hoje em dia tá todo tá mundo colocando queijo. Todo mundo quer ser o David Kuta, né? Tá bola? bonito, até quer, quer. Aquele queixão que dá pra guardar dois pares de bota, né? É, né? O Buzz Lightyear, Quadrar, agora é, a gaveta, é a tendência. Gaveta, meu. Bom, é, tudo bem, gordinho? Hoje eu tô, eu tô muito feliz, viu? Eu também. É um, dia, um, cara... muito, um dia muito especial. E falar também da TGT, que é a equipe que ah, a equipe é o Marcelão. Que, ele corre, que o Marcelão corre. Eu também. No virtual. Vai é começar tua... o campeonato dia 20. 20. E no, eu vou correr no dia 22. Isso. É isso? Então você, ter, eu é vou botar as... no meu face, a gente conversa, Boa. pra gente transmitir, pra, pra turma, galera pra acompanhar. Pra turma assistir. Viu, chegando é em penúltimo. Legal. Tem narrador, é legal pra cacete é? que esses caras fazem, muito legal. O Bola, eu queria mandar um beijo. Mande. Para a Cecília, completando seis anos hoje, filha do nosso querido Rodrigão aqui, grande oh, Rodrigão. Cecília, um beijo pra você. Beijo pra Cecilinha. Tudo de bom, muitas felicidades, muitos anos de vida. Filha do Rodrigo aqui, nosso Boa. parceiro. Cecília, tio te ama. Teu pai te ama também, um Rodrigo. Beijo, Cecília. Valeu. Um beijo e parabéns pelos seus seis anos de idade. Boa. O que, que mais? mais? Temos tem... o Super Chat. Temos inscrições. Ah não. O pessoal tem que inscrever. Se inscrever no canal, por favor. Curta, compartilhe. Ative o sininho. Estamos muito felizes com vocês, vocês são demais. Exatamente. É... Boleta. É. Quem deu o dislike? Ah, choveu. Ah. Aquela rua alagada, você vem de boinha com guarda-chuva, moendo a canela, né? Só que você não se liga que a tampa do bueiro foi pro caralho. <laughs> não se ligou. daí a pouco você some. A <laughs> gente achar não tá mandando ATI. Só a carcaça. Você e o mato, com Cê, plástico, não, com sacola tudo. de mercado. Ratazana, com... <laughs> não deu dislike. Caiu no bueiro é petezão. Se, se não vê um bombeiro arrancar, você não um sabe. Não, arranca aqueles ganchos, sabe? Aqueles gancho que puxa só a carcaça da pessoa, não, não deu dislike. Tá? Não deu dislike. Por favor, muito faça, obrigado. Faça esse favor para que você é. não caia no bueiro é, cheio. Isso é. Obrigado. É bonito. Um bueiro aberto. Que coisa fina. Coisa chique. É, Lembrando que tem o Superchat, né? Como você Temos falou. O Superchat, você pode mandar pergunta para nós. Isso. O nosso convidado, isso. que hoje é. Foda. Eu sou muito fã dele. Eu bola. faz tempo, faz muito tempo. Mas eu sou assim. Faz eu, muito eu, tempo. Tá eu, cara fodido. Meu. Pessoalmente, eu não. Eu também não conhecia a Mas eu sou não fã tinha, desde a época do. Vou ter essa, tive essa honra hoje. Eu também. Na época do show de calores, que ele era o, um jurado. Uh -huh. É, foi bozo também, foi, porque eu sou altamente impactado pelo Bozo. E né? sabe cuspir fogo como ninguém. E é um cuspidor ah, de fogo. Isso parece um dragão do, do, do Game of Thrones. Bicho. É fudido. Mano. E dono de um carisma. Não, impressionante, impa, impressionante. Impressionante. E bonitão, Galã, Não, Chique no urto. Porra, eu, tomo, eu ele, ele, ele fez a minha alegria de criança, eu tô precisando tomar muito mais velho que ele. Ele então, é não pode? envelhece, cara. Que cara bonito. Não envelhece. Família bonita. A filha a gente boa no último é? grau, cara. gente é? É uma boníssima. família espetacular. Recebeu a gente, trabalha no SBT também, a filha recebeu a gente lá bem pra caramba. É? Foi muito legal, cara. Luiz Ricardo, meu querido. Bola. <laughs> Luiz Ricardo, o homem da. da tele, você não trouxe pô, telecena, pô? Faltou telecena e baú pra vocês. Ah. Tá... <risos> <risos> baú, faltou o baú. Ô meu, com eu, as palavras que todas, que legal, todas eu vou cara. explodir aqui. Não, vocês não, estão gostos... Você tá louco, Luizão. Eu sou, te... sou fã oh, puta de você. honra você né? estar tá aqui, moço. Você não tem ideia. Eu tô honra, muito feliz também. Honra minha, tô tremendo, de verdade. Jesus. Tremendo? É você verdade. trabalha com o Silvio? Você tá tremendo, Luiz <laughs> lá, Ricardo? Lá eu tenho medo. Lá eu tenho medo. Você tem medo do Silvio? <laughs> claro. meu. O Silvio é foda, né? Ele conversa com você, Conversa, eu, eu dou uma fugida dele de vez em quando. Eu é fujo. É porque o Luiz Ricardo, você tá sorteando muito rápido, né? Muito prêmio. Tá muito dando, prêmio, tá? tá dando... Muito prêmio. O dinheiro não é dele mesmo. <risos> <risos> Cara, quanto <laughs> tempo de SBT, irmão? Vou fazer 40 anos. Caralho! Uau! Velho, 40 anos de SBT. 83? 83, Beleza, 83 eu entrei como Bozo com 16 pra 17 anos. Mentira! Verdade, porra! Você entrou como Bozo já? Entregamos o Bozo. Eu comecei a fazer algumas coisas de circo, na verdade, lá, pro com Valentino. Certo? A gente tava até comentando fora do ar. Sim, o com Valentino, Valentino Guzo. É, ele era produtor do show de calouros. E também fazia algumas produções dos programas de fora. Tá. Quando ele inaugurou o Bozo, ele precisava de alguns números de circo. era de circo. E aí a gente começou a fazer alguns números Caralho, de circo irmão. no programa do Bozo. Eu não comecei uh -huh. fazendo o Bozo. Já tinha o Vandeco Pipoca que fazia o bolo. Mas ele te conhecia de circo, então, de Valentino. Circo, de circo, porque ele fazia show no circo do meu pai, o Caraca, o pai tinha um circo, é. irmão. Que eu, louco, O circo Orlando, eu eu Orlando Orfei? Não, não, não é foi, meu pai foi o palhaço do Orlando Orfei. Foi o palhaço do Orlando Orfei? Meu pai foi o palhaço do Orlando Orfei, foi o último companheiro do Piolim. Aí ele Caralho, resolveu comprar um circo. Aí a gente foi pro circo como, como patrão. E aí o Valentino começou a fazer show, Pedro de Lara começou a fazer show, e o Valentino ficou aquilo na cabeça. Comigo na cabeça, quando o Silvio pediu para fazer alguns números. No Circo, ele já no sabia, proveiro, quem ele sabia quem chamar. Mas eu era muito novo, bola Eu tinha. Pô, moleque, cara. 15 anos. Subindo. Teu pai te colocou no Circo. Já, já, você tava lá no ambiente, né? É, desde que eu nasceu nasci lá. Né? É, desde que nasceu. é filho. eu nasci lá. O Circo. É, é, tinha aquela, ainda tem a concessão especial de estudar em qualquer lugar que vai, não é Pô, isso? Era. O meu maior problema era esse. O né? estudo era difícil, porque você ficava é, um mês numa praça, ia um pra, bairro, viajava, ia pra outra. E a, a escola cidade, é obrigada a aceitar obrigada o artista aceitar, de Circo, né? É, o estudo pra mim foi. Complicadíssimo. E era aquele circão grande, bonito, com bicho, que tudo. Nada, não. Que nada, para. o nosso, quando é. a gente comprou, era um pau fincado da porra. <laughs> era assim que. <laughs> Só tinha lona e as <laughs> é. esperar de pau. Quando chovia, não sabia se chovia mais dentro <laughs> do circo ou fora. Entendi. Era terrível. O começo Caralho, foi. Indo, o, o começo foi foda. Mas aí foi indo, eu comecei a aprender muita coisa no circo, meu pai me ensinando. E aí, aí virei domador. No meu domador. domador. Ah, eu fui fazer o número de, Ciro, de, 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 de leões. Eu fui fazer no Bozo. Caralho, com ele. Leões. leões. Eu domava três leões. Eu falo assim, ó. <laughs> Completamente. É, é, ó, <laughs> mas eu Completamente falo. Sabe que eu <laughs> do, eu <laughs> era charope, mais fácil véio. domar três leões naquela época, do que matar as antas que tem hoje. Ah, né? isso ah, não tem a dúvida. E domar a internet também, Não tem né? a dúvida. Internet também... Não tem, não tem Meu gente. Deus do céu. Não tem a dúvida, não irmão. Tem... Sério, e... Mas isso é muito foda, cara. É, gente, foi... Eu comecei porque muito cedo, precoce. Porque os bichos... Pô, mas o leão é um... Mas não... não faria nada disso. Fiz, fiz, por uma opção de, de alimentação. Ou eu trabalhava com animais... Ou eu passava fora. Não, não vamos não. justificar. Antigamente não, não é tinha animais é assim, é. circos. Que é. beleza, hoje não era tem mais que mora. É. Hoje não pode mais. É, é. hoje, hoje é. Não não pode. Que bom, é. que bom que não Lógico. tem. Mas na época, era permitido. o grande barato do circo é ver é. elefantes, Era isso. É, é. é que na Europa. Dia tá na, dia. Dia. na Europa hã? continua a mesma coisa. Era ah, a tem. na Europa os circos ah, tem. Tem animais, claro. cavalos, tem elefantes. tem que de vez em quando dá um a turma mostra, né? É feio. É verdade. Os e, e, e desde pequenininho você já lidava com o leão. Sempre, sempre. Nascia Ai, em bom. casa. Nascia em casa. Como assim? Nascia. Minha mãe, ah, minha mãe o... cuidava dando uma madeira, bicho. Pra tem foto, <laughs> tem tudo. <Caramba. risos> Complicado. Mas como é que arrumava Caramba. esses bichos, mano? Ah, tu Importava? Tu importava, sei lá, velho. Eles, eles importavam na época e depois iam nascendo. Tanto é que o Circo Garcia era o maior criador de chimpanzé. Do país. É mesmo. Nascia no circo e não nascia no, no zoológico. Entendi. Ninguém entendia Caralho isso. Caralho, meu. No circo, o bicho era mais feliz. Procriava. Acho que via não público. Sei. Procriava. Não sei. Eu, eu acho que, assim, dentro de uma loucura... <laughs> o circo, <laughs> de uma certa forma, acho que o cara... Os bichos... Se sentiam. Eles gostavam um... mais de dar o cutuco no circo do que no zoológico. <laughs> no público, né? É, porque no zoológico é aquela coisa mais. O bicho fica mais isolado. Acho que no circo lá, tinha interação. Sei lá. É sei muito lá. louco, né? Mas é muito louco. Foi uma vida. Acho que o circo me deu essa base de hoje, né? A gente Porra, mas costuma... não tem a dúvida. A irmão. estrutura, porque todo mundo hoje. Ele... Hoje eu vejo a classe artística, principalmente os mais novos, viajando muito na maionese, né? O circo te dá uma, uma sustentação. Um chão, né? Um chão. É. Você pode estar no ar ou não pode estar no ar, você é a mesma pessoa. Não tem depressão, não tem essa coisa de ai, ah, eu tô fora do ar, ai, meu Deus do céu. O circo nunca te dá, te dá esse tipo de ciclo. Não dá de opção, tempo, opção. Não dá de, tempo de pensar em é. merda. É. Cabeça vazia, é o é playground no capiroto mesmo. Pra caramba. Então é isso, né? O circo é ralação. Né? Mas você, ah, engraçado, estudou ah, em várias escolas e não fala prob problema, né? Não, <laughs> fala não fala problema. Nem próprio. Nem shalchiça. Nem shalchiça, nem não. próprio. Não. Não, nem próprio. Nem, falo, nem, nem, nem que mortandela. O que, é, que, que é próprio? <laughs> Tem jeito levar próprio. E o, plur, e o plural é bom. E o plural bem plur. conjugado, é. bem, bem colocado. isso. Nós temos aqui mesmo. <laughs> nós temos <laughs> <laughs> Nós temos de circo mesmo. Que eu... seja eterno, <laughs> que enquanto, seja eterno <laughs> enquanto, Luta, enquanto... Que seja eterno enquanto dure. Puta, dure. Enquanto duro, né? Melhor Quanto... Eu não sabia desse teu começo, não. Que legal não, foi, isso. Foi cara. punk, que coisa foi legal, punk. Mano. Foi eu acho foi. que eu já, eu já vi vídeos seus com umas roupinhas, com umas cintas azuis, sei lá... De, de um fraque. Alguma coisa desse do SBT que reviveu alguma coisa? De eu, circo. Eu, eu no, é, acho que a gente No fez, show de calor. Show de calouros, é. Às vezes ele, ele me você colocava... Você tinha um topetão. Meu eu tinha cabelo pra dedel. Mas você é careca hoje? Não, tá Não, ruim aqui. Caralho. Não, mas ele tinha um topetão. Até eu preciso falar com você, porque o negócio aqui tá começando a. É, ó, o meu área. é Portioli também. Tá chique. O, mesmo o cara. Portioli fez. <laughs> hum, o já deu uma goelada no Portioli. Não, é mas o vivo. Portioli fala. Do doutor João. Mas ele é cabeludão. O farinho também fez lá. O faro? O claro, gato. Mítio. Oh. <laughs> o carioca. Também. É que agora cai tudo, mas daqui a pouco levanta. Fica tranquilo. Vou é tudo igual o Ricardo. Mas se eu fosse você, eu não faria não. Você tá bonito assim. Será? Tá bem, irmão. Pô, tá logo. bem. É, oh, tá não precisa fazer nada. Mas voltando lá, o Silvio circo... Então o Valentino que te Aí... descobriu, teoricamente, Foi. pra televisão, tô dizendo. Foi pra televisão. Mas ele fazia o quê? A vovó Mafalda não, não? No, no circo? no circo. Quando, ent... quando o Silvio tinha o um show de calouros, o Valentino que fazia o casting dos calouros. Uhum. E o Valentino que empurrava os calouros, que entravam um no Eu lembro Eu Eu disso. Lembro. Isso, ele, que... <laughs> ele empurrava, os... ele empurrava. <laughs> ele jogava. <risos> os <laughs> caras saíam tropicando. <laughs> Eu lembro. E o caralho, Silvio gente. ficava puto. Aí ele chamava. Valentino... Vem cá, ele entrava com aquela cara de pau que ele tinha. Como, Eu lembro. Na frente sério, fazia um humor sério e ele foi pegando. Ele foi hoje, aí ele fazia o que hoje todo mundo faz, que é o stand-up. Ele fazia stand-up no circo. Naquela época Naquela já... época Caralho. já fazia stand-up no circo. Aí ele ia para lá, a gente se conheceu muito, afinou muito. Aí veio a primeira aparição. A primeira foi foda. A primeira foi foda. Luiz, o bozo vai ter que fazer um show, um evento dia das crianças uhum. e vai ter que descer de balão, de balão. E é no lembra do Eduardo's Park, um restaurante, lembro. em Cotia. Oh, Eu sou do Rio, o então os não pedalias, lembra? Lembro. O balão, o show era ali. Eduardo's Park. O show caralho. Ia descer a porra do balão e o bozo tava na gôndola <laughs> do balão. O Vandeco amarelo. Ali amarelou, que era ah, o primeiro bozo. Tá. Eu tava no circo, quietinho. Aí o Valentino foi lá, foi de carro, não tinha celular, não tinha porra nenhuma, né? Nada, nada. Falou, Luiz, ó, seguinte: tem um cachezinho pra você, pra você dublar o bozo. Mas o que que é, Valentino? Você vai ter que. Você vai sair de tu, e tu, num balão, e vai chegar de Bozo no Eduardo's Parque. Você desce da cesta lá do balão, você se esconde e entra o verdadeiro bozo. E faz Entendi. o show Entendi. Legal? Você ia dar só um migué. Só um Miguel Miguezinho. Miguezinho. Então vai o Zé Mané. <laughs> Dito. Bot, botou aquela porra <laughs> naquela roupa, eu era menor que o Vandé. Aquilo dobrava. Sobrando ó, um pra saco, caralho. Porra, o saco vinha parar. Rendidaço <laughs> o Vandé com pipoca. Tá, ah, eu era moleque, porra. Aí meteram aquele perucão na minha cabeça, bicho. E vamos lá, vamos lá. Subiu na porra do balão lá em tu, tinha que descer aqui em Cutia. Mas, cara, o balão é foda que você não tem é, como secar. Ele vai contar. Calma. calma, cara. Deu bosta. Calma. Aí subiu a porra do balão. Ok. O balão lá em cima bateu uma porra de um vento e começou a levar o balão para outro lado sem ser pra cutia. Imagina. <laughs> Eu vi que o baloeiro começou a ficar preocupado com aquela porra. Aquele fogo na cabeça aqui, a Esquenta, peruca esquentando. Tá a Esquenta. peruca esquentando o vento batendo aquela merda fazendo assim ó Nossa. e não ia para um lado para outro três horas perdido três três horas perdido da equipe de resgate aquelas caminhonetes foi buscar a gente na caça do cacete e o Bozo chegou caminhonete, <laughs> de caminhonete. E em cima ah, da caminhonete. A primeira vez. A primeira. Aí o Van Uma <laughs> Mas, pô, <porra>, muita <laughs> ideia é meio de girico, velho. É claro, balão não tem não quer, direcionamento, é, Se você sai dali e sobe um pouquinho, Sim, segura. Sim, beleza. E eu achei... na corda, Eu né? achei que ia ser assim. Não. Traz ele... na corda. Ele... É, não. esqueci. Aí você cheiro, falou, mas que... saiu de meu, tu. Falei, caralho, tu pra cotia. Pô, oh, meu, é sério. Você não tem... Bola, você não não tem noção. O, o cagaço que eu tive. Não tem noção. Passou, passou. Falei ao Valentino, você me desculpe, mas eu não boto essa peruca nunca mais e... na vida. Pra mim essa porra ia pegar fogo na minha cabeça. não e Esquenta mesmo. O fez coisa no pânico ali. Esquenta a cabeça. Sem peruca já esquenta. Passou. Passou. Aí eu tô em casa. Um, um certo dia eu vi que o programa do Bozo acabou. Aí eu falei, puta, acabou o programa. O Silvio ainda tava na, tava na Record e tinha acabado de lançar a TVS. 81, isso aí, não é? 81. É? 81 pra 82. Aí eu falei: caramba, velho, acabou o programa do Bozo, que pena. E lá que eu ganhava a graninha, que eu rodava sim, prato. Sim, sim, fazia as coisinhas. Lá ela roda prato dividia a mãe no meio, que eu fazia magia. Sim. Olha que filho bom. Maravilhoso. Dividia a mãe no meio. Pô, tava, não quer dividir não dava a duas mulheres pro a seu véia. pai, olha. <laughs> Divide que que a velha no mano. meio, por favor. <laughs> deixa o André aqui deixa Vamos dividir ah, a véia. Para, ô. Aí. Eu vou. Falei, puta, acabou o dinheirinho lá. Que pena. Um dia, Valentino. De novo, Valentino. Luiz, o Silvio quer fazer você de Bozo, sentado num tamborete, atendendo o telefone. Só isso. Ele quer uma câmera e você, você faz. Porra, porra, oportunidade. Caraca. Mas por que, que o Silvio encanou com você? Ele é. viu você de Bozo onde? No... Ou não? Qual foi não, a Noia? Não viu. Não. A Noia foi quando eu comecei a fazer os números pra ele. M ah, no Normal, Qual é a música. Não No show de calouros, de cara limpa. Qual é a música não, no show de calouros, no domingo, no parque. Sim, sim. mas que, ele que visualizou você de bozo... Ele sabia que era de circo e ele gostava ah, de fazer circo. Ah, entendi. Ele fazia muito a caravana do Peru? Ele fazia, né? É, é, ele ele fazia. Acre, ele acredita no artista circense, Eu é Eu acredito isso. que sim. Eu acredito que, sim. que ele... esses caras são bons, são trabalhadores. Porque... Bom trabalhar. Porque ele falava assim: "Valentino, chama aquele menino do circo". Hum. Chama o menino do circo, a gente ia. Aí eu falei assim: ó ah, Valentino, vamos lá, ué. Vamos fazer. Nunca fez, mas é ao vivo, hein?". Falei: "Ao vivo? Ah, eu faço um espetáculo ao vivo todo dia, é, Estou acostumado". É isso aí. Entrei a primeira vez, E cara. é diferente pra cacete, né? Meu? Comecei a gritar que nem um condenado. <laughs> Eu gritava. Eu o Bozo! <laughs> e vai, vai! Ao vivo. Eu acho que... Estourava o ZU. O, o áudio, o a ia... Não. E vai, vai! Aí terminou o primeiro bloco, desce o diretor. Isso, porra, por que você tá gritando tanto? <laughs> tô emocionado. Eu falei, não, tô... bicho, no circo, pra eu falar, ah, pra, pra galera, 100 é, pessoas é. eu tenho que gritar muito, você imagina pra um Brasil inteiro. É, noia, né? <laughs> Caralho, como que os caras vão me ouvir em Manaus, porra? A minha Não talidade, a ideia, dá, tem que gritar, meu. A ideia, cara, na época, era criança, era moleque. Sim, Tinha sim. 16 pra 17. Isso que ano foi? 82. 8,2. 8,2 pra 8,3. Minha mãe precisou me emancipar pra eu assinar a carteira é, de eu, trabalho. Eu tinha 17 anos. Porra. É, que legal, hein? Eu, eu muito, tô com 59? Cara. Eu tenho que fazer 55, Eu vou fazer 60. É uma história ferrada. Aí, porra. O, aí o Silvio fez lá o bagulho. É o é... telefone espertinho do Boas. Explodiu. 2360873. Diz que o Cadu 2360873. gastava a sola do sapato. 2360873. É mesmo. No... Você Pô, sabe que no Rio a... eu lembro o telefone Caralho, até hoje. Né? né? Quem fazia no Rio era o Charles e o cinco, Nani. 5851385. É o telefone espertinho do Bozo vamos tô... Não era essa, no Rio Caraca, era essa. No Rio cara. era, é que eu deixei o charme. Claro. 5851385 Até hoje eu tenho o um número na cabeça. E o nosso aqui era 236 é. E era um sucesso absurdo, é que era absurdo, né? absurdo, A memória, eu puxei absurdo. agora, vem. ó, como é que louco isso. Era um como é que vocês absurdo. marcaram? A gente fez uma geração. Porra, Nós fizemos né? uma geração Lembra dava a bicicleta? Era um quadradinho que ficava aqui, ó. Não era Cê isso? Sabe. É, é, que era o Bozo Memória. Isso. Era o Bozo Memória. Quando o Bola começou a fazer a vovó Mafalda, no Pânico. Na Fralda. Na Fralda, no Pânico. Igual, cara, né? Me deu um desespero, porque eu via a, o Valentim. É impressionante, véio. né? E ele era muito gente. Eu trabalhei com ele no Ratinho, né? Ele era, ele era diretor do Ratinho. Mas é impressionante, né? Como ele fica único. É engraçado meu isso, meu, né? Eu não sei fazer a voz, mas eu, eu sempre Incorpora, né? O Salsifufu, o Papai Papudo. Eu sempre fui muito fã. Muito. É, eu também. Eu adorava aquilo. Pô, Zecão, adorava. Lili Macarrão. Lembra da Zecão, porra toda. Zecão, Lili, Lili Macarrão. Macarrão eu Zecão. lembra lembro, pô. Lembro do... Do Bozolina. Bozolina. Aquela voz era minha. Era você, era a não tua? É, é. Eu criei aquilo porque eu era sozinho no palco. Dava as cagadas... Não tinha pra quem dar escola. Pra expurro. quem apoiar. É. Só era, uma apoiar uma... Quem? Eu, eu, era o apoio. E o sonoplasta soltava o play. Apo... É. Quebrou aqui, bozolina. Pô, bozolina, quebrou. Não tá funcionando. Vai, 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 vai. Ai, embora. Caralho, Essa... que demais Essa Tinha o menino do Garoto Juca Garoto Juca, garoto Juca. Tinha, né? Tinha depois a menina Bozo Baldinho, como Bozo não? Bozo Baldinho, você foi longe agora, hein? Bozo Baldinho Bozo Baldinho Batalha Naval Era Badalha muito Naval. legal Bozo aquilo, a, da Galinha, lembra dos fenos Que pegava ovo no céu Puta, cérebro. maravilhoso a Galinha magra, lembro <laughs> Lembro do, Lembro do cavalo Carabe. Cavalo era o clássico é, clássico Cavalinhos, cavalinhos A gente teve aquele, uma infância boa cara. Aquele cavalinho era, da, era, era de uma das filhas Eu não me lembro de qual dela do Silvio, verdade. Ele é, mesmo de Orlando, ele trouxe. Ele, viu. Pegou, ele pegou em casa a, o brinquedo da, de uma das filhas e eu levou. Tinha em casa aquele brinquedo. Oh, meu, do Era vida. rico, hein, é... bola. Era rico. Ah, nada. Era rico, porque era... aquilo ali. Era um brinquedinho era... muito legal. Boa vontade. Você lembra do Cook? Um... Do Cook eu não lembro. Sério, Qual o é Cookie, é, é. É, Qual cookie é? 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 Eu já nem pergunto mais, porque depois do passeio eu tô esperto. Já. Qual o Cookie é? Os negros só me fodem aqui, Luizão. Só! Aí você fala, que Cook, Aquele cuck que te botei no seu toba. Aí você se lasca. Então não vem com cuck pra nós, não. Não, era, era, não goni quê, velho? Vem com a porra de cookie pra nós que te bota com tuk-tuk. É, nós estamos esperto já. Porra de cuck. Te bota com tuk-tuk. Eu, depois do passeio, eu caí 18 vezes. O que é o kit carca no tuk-tuk. Cara, deixa eu falar, é sério, porra. Vai, o O cuque é. Eu sei. E o Mário, tá bom também? É. O Cuca. Eu tô falando zero. Não vem, não. Filha da mãe. Seu Cuca. Seu quem Cuca fazer? é legal. Você sabe quem é o seu Deixa Cuca. Deixa eu falar, carioca, pera. Quem faz. Que porra é o Cuok, vai. Seu Cook Deixa... é eu. Quem Deixa faz... ele falar. Deixa ele falar do Cuok. Porra de Cuki. Seu <laughs> Cuca achei... é um clássico. Eu achei que, ele mal, ia... achei que ele ia botar na no nossa toba. Não já. vou, não vou. Vai, tá bom. Quem fazia? O Cuck era o Rony as porra. Olha só aí. Eu lembro. Caralho. Do que, aqui. Pô, que tinha uma, uma boquinha -branca, branca aqui. Tem branca aqui, é, pô. Lembro. Eu tô falando sério, vocês estão me sacaneando, pô. verdade, verdade. E é um programa infantil, pra época era fogo, né? E tinha o um roteirista lá, fazia. E aí você tinha o roteiro: é, Bozo, vai pra direita, vamos lá, uma foto para pra esquerda. Daí, então assim, agora o cookie fala. E o Agora, <laughs> <laughs> você imagina o boi é sério, isso é sério. Você imagina o boi assim, bom, agora o cookie fala. <laughs> o boneco assim, eu vou falar para mim. Quer que minha... o cookie fala? Não, o boneco assim, eu vou para minha cara, eu o moleque, bicho, o moleque é... É... eu vou falar, só fera. Só fera. Só fera. fera. É. Só o Gibi. Caralho, gibe. era o papai tabudo. Pedro, Pedro é... de Lara. Olha onde o menino. Só, só se vovô. É, e só o bobão lá de moleque. Caralho, que responsa era, irmão. não era Porra. fora, era fora. Porque você falou mesmo, você tava só com os Fera, velho. Assim, ó, bicho, novo. Caralho, Luizão. 17 é anos. É. Você sabe loucura. que, que é, é louco isso, porque uh -uh. era uma época que a gente ficava na televisão, porque era a única coisa que a gente tinha, assim, né? Com a janela do mundo. Mas eu me recordo, cada mudança de boas eu sabia quem era. É. Porque era o um dia inteiro de Bozo Deu tanto certo, não foi isso? Foi O dia inteiro Você entrava deu um que, calo. de tarde Na hora do almoço Ia mudando Ia mudando E eu sabia quando era você Porque me deu um calo Nas cordas vocais Porque ele cismou de fazer O Silvio cismou de fazer Da sete a uma Deu Caralho. muito certo Deu muito certo Ao vivo Depois ele vão de fazer à tarde É Verdade. Que depois entrou o TV pau à tarde. TV, TV pau, pau, maravilhoso. Entrou TV pau. pau tô acreditando é, que nem louco. Entrou velho. TV pau à tarde. Hoje já não ia poder ter TV pau. Não, você né? errou, bicho. Tá chato. Demais. Já então tá chato. Demais. TV pau, a gente fala aqui pau. Meu, Não, vai. a gente pau, eu tô dizendo. Hoje em hum. dia... O pau no cu de quem nada. acha chato. TV pau, pau, é. pau é. neles. Não, não, é assim. chato, é chato. Hum. Aí ele, aí me deu um cara nas cordas vocais. Aí ele falou assim: olha, nós temos que arrumar. É, você tá com problema na corda vocal tem que arrumar outro buço? Eu falei: ah, eu faço. Faço um teste pra você, não tem problema nenhum, não. Falei, mas você não vai ter ciúme? Ele, você não vai ter ciúme, Luiz Ricardo? Claro que não, senhor. Você tá com doido? Vamos botar quem você quiser. Então vai atrás, vai atrás. E me, me posiciona, ver se você encontra alguém. Foi aí que nós trouxemos o Arlindo. Que o eu me lembro, era muito simpaticão. Ele era um bolso é, mais o oh, é, é. é, ele já fazia um, um personagem. Teotel, ele é o Teotel, falava é, uma, umas é, gírias. É, ele é. era do circo também, esse não, cara? Não, ele era do teatro teatro, hum. e aí a gente foi atrás do, do Arlindo, foi atrás do Décio que faleceu, o Arlindo é o doidão do filme, mas o teve Arlindo... uma época que teve um bozo feio, meu <laughs> puta bozo meio horroroso é, ele não tira, pode falar eu sei, mas teve, eu lembro eu sei qual que é, o é que apareceu, eu assustei, eu falei, cara, tá bozo é o primeiro, é o primeiro, bozo feio é nem... primeiro é o Pipoca lá, era o bozo estranho mesmo, bozo feio, é gente. o primeiro é que nem falar, Esse eu, dei, aqui, eu ó. dei uma porrada no bozo, né, Você deu? dei, como assim? Essa história é, é clássica, porra. Qual? Vocês não estão tá sabendo? Não, não, não tô, tô sabendo, caralho. Para, tá louco. Isso é, isso é clássico. Eu lembro só do Cook. Eu, <laughs> eu, tava, eu tava subindo, eu fiz meu horário. Eu tava subindo pra tirar a maquiagem na Vila Guilherme, assim. Aí. Era tudo na Vila Guilherme, é, é, verdade. Aí o outro Bozo tava descendo. A cena. Mas pensando na cena. Eu subindo e o outro Bozo descendo. Eu de Bozo e o outro Bozo. Aí o outro Bozo, acho que ele tinha tomado um Guaraná estragado. Aham. Uhum. E começou a falar bobagem, bobagem pra, você. pra mim. Até Mas que de ele... graça? De graça, do nada. lembra que tava loucão, não? Agora nós é lado. Tomou um uhum, água que o passarinho não bebe. Isso aí. Eu falei, ah, não faz assim não, cara, pelo amor de Deus. Aí ele partiu pro lado da minha mãe. Eita é. porra, aí... Aí não deu outra. É. Deu uma porrada na testa dele. Eu ia dar no nariz, mas o nariz ia... ia... quebrar. E você também ia... estava de bozo ou não? De bozo. Os dois bozos saíram na mão. Na porrada. <laughs> a cena. Calma, que maravilha, E né? as crianças vendo isso, ia ser demais. a cena foi linda. Aí, bom, enfim, aconteceu as porradas lá, ele ficou no chão, eu saí, desci a escada Puto de bozo. pra caralho. Puto Peguei um, um Tinha um corredor que ficava Luciano Calegari lá no fundo, que era o Pica das Galáxias. Uhum. Né? Eu, no meio do corredor, placa, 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 plaque, plaque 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 fui na sala do Luciano, bati, entrei e falei assim: pode me mandar embora. Por justa causa. Falei: o que tá acontecendo, Luiz? Deixei um bozo estendido lá em cima. <laughs> Deitado, e lá. eu de Bozo. <laughs> Puta, ele falou: o que você que fez? Aí eu expliquei para ele. Ele falou: pô, o cara não pode fazer isso, velho. Falei: você está vendo aí? Mas aí fica difícil, né? E ficou é, difícil. Pô, tá porque ele difícil. suspendeu o bolso, eu fiquei 45 dias fazendo o meu horário e, e o horário ele, do cara e ganhando o mesmo salário. É a mesma bocadinho. E ele recebendo, provavelmente. Aqui ah, tinta. Eu economizo. Mas é vero isso. isso e é vero. foi o Arlindo. Não sei quem foi. Ah, foi o Arlindo, pelo que eu tô vendo aqui na internet, foi o Arlindo. <laughs> Pô, o maluco... Não foi, não. O maluco do filme, não foi o maluco foi, do filme, tá não aqui, foi. ele foi suspenso, aí porrada, a vida e a história. De... <laughs> ele tava putricando <laughs> tá ali. É, esse bozo aqui é um bozo estranho, É, né? puta bozo feio, meu. É, o, Ban... o Vandeco era um bozo diferente, é o primeiro, né? É então, o primeiro, é. Tava... ele ficou, ficou bonito. E o bozo é um palhaço gringo, né? Ou não? Porque eu... eu... o bozo foi o que eu fiquei sabendo. Essa foi a grande briga, não briga, minha, a... Eu não tinha o que perder na época e conversar Aham. com o Silvio. Eu conversava de igual para igual por ser moleque na época. Aham. A gente, ele, eu, quando eu fiz o teste, o americano foi para fazer o teste comigo. Eu falei com ele, ele falou assim, Eu falei assim, Silvio, ó, se você for colocar o bozo nos moldes do americano, você não vai, não vai acrescentar nada porque o humor americano é totalmente, é totalmente, totalmente diferente, diferente. Tem toda ó, a razão. Acho. Você um tem toda a razão. Você trupica lá, nos Estados Unidos, o nego morre de rir. Aqui não, você tem que tomar porrada na cabeça, tomar água, tomar. Ofender, tem que ofender toda a razão. Você entendeu? Aí ele olhou cê pra mim. Você mandou minha... bem demais. Aí ele olhou pra minha cara e falou assim: Porra, Luiz, mas você tem certeza? Eu falei: Bom, eu sou de circo, ah. o meu pai é palhaço. Porra, quantos a vida anos? vida né? inteira. Eu acho que o caminho é esse. Se você limitar. Eu sei que ele falou assim: então faz o seguinte, faz o que você acha e vamos ver se dá certo. Se não der certo, eu bundo no meio do caminho. Ele era muito, ele sempre foi, sabe? Faz, se não der certo, se não der, nós mudamos. eu mudo. E aí deu certo, porque o Bozo tratava a criança, não? Lembra? Vê se vocês lembram lá atrás, o Bozo ele nunca tratou a criança, por exemplo, de três, quatro anos, como criança. Como... Sim. Ah, bah, bah, bah. Não, não bah, verdade. Não, o oh, moleque vem cá, Ô, oh, oh, gatinha vem aqui, verdade. Vamos brincar, joga lá, faz aqui, vai. Sim. Esse era o tratamento. Do Bozo com a molecada, entendeu? Com isso as crianças. Aqui. Então você não tinha. A de criança. brother, de igual pra igual. De igual pra igual. De igual pra igual. Sim. De igual. Mãe, o que quer brincar contigo? Ah, vamos brincar. Isso não tinha isso. Aí, aí não, não vai, rolar. não rola. E a criança não aquele olharzinho assim de fúria, né? <laughs> esqueceu o psicopata que ficou olhando Puto, você. Né? Assim, ó. É verdade. É verdade. Tio Cara, chato. Claro que demais, Foi. Aí. Cara... Aí, é. aí ele é. me viu, aí falou assim: Ah, mas você é bonitinho pra estar atrás da máscara. O Silvio, É. Olha só aí. Não como é que é. Você, você é, bonito. é bonitinho. Posso é... repetir a frase? É. Ô Luiz Ricardo. É você o... que faz o Bozo, ele É fala. você que faz o Bozo, não é? Sim, sim, Silvio. Mas você é, é bonito pra estar tá trazendo a máscara. É. Eu aí ele, acho. Aí ele pergunta, o que você que faz mais? Ba, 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 o, que, ba, ba, o, o Luiz Ricardo é o seu nome, né? É isso. É, o que, que você mais faz? Ô Silvio, eu, é. eu, eu, eu toco bateria, Tô eu arroba No duro? Hã? É. Eu apresento <laughs> o espetáculo, eu dirijo Ape... o táxi Maluco. Você o que que, que, táxi que Maluco. Então, táxi comecei, maluco. Eu comecei a encher uma linguiça desgraçada Entendi. Né? Aí... De tudo que você fazia no circo é... mesmo, caralho. É? eu, eu, eu... Ah, você é completo, Cê... então. O artista o canta também? Aí foi onde ele me convidou para gravar o primeiro tema da novela Sombras do Passado. Eu canto nessa Você novela. canta na Sombras do Passado. É a, novela, a primeira novela uh -huh. da SBT. Isso é sombras do passado mesmo, hein? <laughs> Aí você eu que cantou. Eu... cantou. Eu fiz o tema. Puta que demais. Depois meu. veio o DuckTales. DuckTales. Duck ah, Duck aí o DuckTales, aí foi convidado pela Disney. Aí a Disney tá. me convidou pra gravar a primeira fase do DuckTales. Os a Caçadores de Aventura. Eu recordo. Oh, DuckTales. Era legal que eu sou seu fã. Rapaz. Aí foi. Eu lembro indo. até os Mecham ah, cê... <laughs> mentira, carioca. Lembro, quer ver? Você vai ficar bolado agora comigo. Venha tomar pop laranja. Pop laranja. <laughs> que pariu. <laughs> De pi? De pi? De De Eu lembro do pop laranja e o eu vim tomar pop laranja do De era maravilhoso. Lembra de pop laranja, mano. Lembro. Pop laranja. E Dipilique. da noninho. danoninho, que vale pra um bifinho E a produção deixava fora da geladeira aquela porra, porra tava tá... estragada e eu comia no ar estragado. <laughs> Fazia uma cara de delícia. Delícia, é. né? Já aconteceu. Legal a produção, hein, mano? Falando. Produção aí, ó. Sempre. É. Faça isso pro seu pai, viu? Menina. Ah, e aí, rapaz, você vê. O Bozo, eu me recordo nessa época, fez aquele álbum com a capa do Play, do Play Center. Foi. Isso foi um puta regaço. Foi. Play Center a gente colocava. Eu ia. Explodia. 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 Não pra andar. 30 mil. É, e um parque é, gigantesco, gigantesco. Você não conseguia andar no Playstation. E o Bozo sempre fazia show lá. Sempre, sempre. Carioca, eu, eu recebi uma foto. Até mostrei pra Maiara e para o Júnior. Do Bozo é, num estádio com 100 mil pessoas. Caralho, que. Isso. 100 mil pessoas. Onde foi? Eu não me lembro onde foi. Essa foto foi. Que me, não sei, acho que foi o Jeff que me mandou. Enfim. Caralho. Meu. A, cantor sertanejo. Meu pô. cantor sertanejo. Cantor sertanejo. Era, não, um negócio, era, era acho que mais Não, viu, era mais, é, é. Era, era uma, uma loucura, época, porra. É, porque essa época aí é, começou essas coisas de multidão, né? Tipo. Menudo. Essa época. É, esses essa eventos essa... de multidão, é... assim, né? Era uma e o presente fazia um monte de coisa. Nossa, era muito legal aquilo. Era muito louco. Final de ano. Eu lembro que eu fui nos dois. Eu... E aí, se não fosse ver o Bozo. Sim. eu queria mais educativo. Meu... É. Hoje eu, eu entrevisto o Bozo. Atazanava meu pai, bicho. Pega que foi bola. Baera. Pega ali, bola pra você ver. Pega aí, bola pra ver. Ó, atrás. Isso é um pedaço Nossa, só. Nossa, velho. É isso. É. Vamos passar aqui pro Zac? Hum. Eu vou passar pro Zach postar não, aqui, posso? Claro que pode, pô. Olha a Zach. loucura que era isso. Olha o que tá cheio. É, não, era. Que não, absurdo, meu. cara. Não, era. Não era muito foda, cara. Não. Que loucura, e eu era fazia questão foda, em gozar do bola. Porque hum. era muito sucesso, bicho. Eu fazia questão de não falar. Que eu era abuso em momento algum. Mas a gente sabia, tá? <laughs> algum. Não, mas ele não falava mesmo, é verdade. Não, você não falava, mas verdade. a gente sabia. Por quê? O, o fã sabia. Hum. Por quê? Eu acho que quebra um encanto. Com certeza, tem toda a razão. Você não pode achar aqui que eu vou te mostrar umas outras boas. É ah, seu então, dela, mas um faço É acho que ela não quer que você veja é. o celular dela. É. Né? Pode claro. ter alguma coisa proibida. É. Vaiara, vaiara, vaiara. Melhor não ver o celular da filha. É. É. Então, então é assim. A, a gente na época eu não falava não, porque eu acho que desconstrói é. aquela o encanto. O né? encanto. É. Sim, Tem cara. toda a razão. Mas você sabe que eu conseguia detectar você principalmente porque acho que você fazia show de calor alguma coisa assim é. de é. cara limpa. Isso. Eu falava, ah, já sei quem é. Mas os outros eu não sabia. Eu sabia quando mudava o Bozo, mas quem era atrás quem não era só a pessoa, você. Né? A gente sabia que era você. Que era uma loucura, aquilo era uma loucura. Bem legal. Eu, eu curti muito. Ali, ó. Aqui. Aqui. Ah, não dá pra ver. Não dá. Eu mandei pro Zac, aí o Zac vai, vai botar coisas uma... Ó, ah, ah. você falou do leão. Ó, ah, minha mãe, com com no copo. velho. Caraca, meu. Nossa, Mano, que demais, é. bicho. É, era. era... Imagina pra limpar a jaula Na... nessa porra desse bicho Nasci. O Cheiro de Ó, oh, guiando o caminhão. Ó, aqui onde eu morava. Aqui. Caraca, tu era muito magra, Olha lá, você lá com o a galera. Não, olha a, olha a multidão atrás, <laughs> velho. Era louco, né? Não, era. e não tinha grade, nada a turma sentada no palco. Não, muito louco, cara. Muito louco. Cara, que demais, meu. Ô, Bola, você vai matar a saudade dessa placa aqui, ó. Vixe, é uma laranjinha, porra. Jura? <laughs> que, Pô, tá, mano, você não tem nada a ver aqui, mano. É. Tá muito diferente. Aqui. É aqui eu tinha 14 anos. Você nasceu aqui em São Paulo mesmo? Nasci, nasci no circo. Não, aqui, aqui em é São Paulo. São Paulo, São, São Tomás. Olha que louco, velho. Não. Que maravilhoso É uma loucura. É, isso, é uma, Era uma história. A gente tem uma história legal aí, não tem? Porra, legal? Você né? tá brincando, é, O circo é. O circo a história. É, o circo realmente. Eu acho que hoje tem um circo de Soleil, né? Que sobreviveu. Aí, a, a um ah, circo. mas é um negócio mais, né? Tudo eu, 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 De verdade, eu gosto do circo mais raiz, viu? Hoje, me convidaram para fazer um circo. Agora, projeto para 2023. Eu falei assim: olha, se eu, se eu montar um circo, eu vou, querer, eu vou querer voltar. Naquela época mesmo do trapezista, do cheiro da serragem, de rodar o prato do palhaço é, é, torta não o palhaço na cara, só né? apitando sabe uhum. eu acho que é o palhaço torta na é. cara é uma coisa vamos voltar um que pouquinho demais, na né? raiz eu acho que isso tá faltando hoje para as crianças porque hoje você vai no Solei é uma coisa é, teatral né um teatro é uma não tem é. banda tem, é, é uma, uma coisa muito absurda louca. é muito luxuosa uma é coisa muito, louca é. e você já não dá esse acesso a quem gosta do circo que é o o pessoal da periferia, isso que é? Você que viu o preço do quer. ingresso? Tá. não, eu não envie. Cara. Isso que é caríssimo. Ah, não. Sempre isso que é, é gelado. Eu, é, mas, não, não mas, é um circo popular, não é? é? mas vamos fazer uma, uma É muito bem não, feito. Não diria uma autocrítica. Claro. Uh, eu acho que a sociedade hoje tem muito mais programas. Antigamente o circo era um dos. A atração. É, não tinha teatro nas cidades. É, verdade. Então tinha o circo. É, mas não tem. Não tinha te... muita muita coisa o que fazer Se na verdade. Se você quiser comprar uhum, ingresso né? agora já quase não acha mais. Para temporada do circo de São Que Solê. loucura! É, mas assim o circo eu, ali na beira da minha casa tem direto ali no Morumbi ali no, é, Pan, no tem os monta tendinha uhum. ali. Sempre é... tem. O é o Circo Portugal. Sempre tem. É. Mas eu fui do dia vazio, eu levei meus filhos para ver. Aí eu falo, cara, isso aqui é uma coisa que não se atualizou. No caso, o Circo de Soleil, acho que é uma coisa que meio que se atualizou. Claro, com certeza. É, não, é, ele... É mais né? atual. O cara fechou é. em Vegas. Porra. Mas, porra, mas é o que eu tô te falando. Mas o raiz, aquele lá de trás, que dá para você ter um circo bonito, moderno. luxuoso, moderno, com puta som, a puta iluminação, e você mostrar um espetáculo raiz, um espetáculo legal, luxuoso também, mas não com com como certeza é que eu, não teatral eu não eu entender. entendo, mas é do, do risco mesmo do, do artista de se malabarista isso, do isso isso aí eu acho que é, tem hoje Stanko... Habilidade, você quer dizer Stankovic que tem que é um contorcionista circo raiz. que é a mesa da são as habilidades né são do as artista as, Hoje tem quando é o Stankovic, que mais você tem, tem os você Patati tem o... Patatá, Porto... que montam uma tenda também lá que tem, tem o, Marcos, Marcos, o Marcos. Tem o Frota, que é o Circo do, sim, dos Marcos Frota. É, circo do é, sonhos Frota. Circo Tem uh, o Moscou. Ainda tem muita coisa boa. Tem. Moscou, é. Moscou era um putacirco. É. Eu, eu lembro. Eu lembro do Circo Garcia, que tava sempre em Niterói. Garcia. E Niterói é. tem um trauma com o circo bizarro. Tem, né? pegou fogo. Niterói, é, né? é. Niterói abriu um cemitério para atender o incêndio do circo. Meu pai trabalhou nessa época lá. É em Niterói. Niterói. O cemitério de São Miguel em São Gonçalo, ele existe? Para enterrar a turma. Para enterrar a turma, porque não tinha lugar. Tinha que criar um cemitério para enterrar. Foi uma, uma, acho que foi uma maior tragédia uma de circo. Tragédia Ciro, foi lá. Foi lá em Niterói, é. né? Eu não era nascido eu era muito pequeno. Meu pai me, me contou assim um Mas pouco. Meu pai me fala. Que meu que era pai me falou. desgraça, né? Que era uma tá louco. Um... Abriram um cemitério, porra, sério. Vamos cara. falar de coisa boa. Vai, é porra. melhor. Ai, vai Vamos lá. É. Vamos falar. Não, vale de... Vamos, vamos falar, vamos falar. Fui eu. Mas vamos lá. Voltando pro Bozo, o Bozo explodiu. <laughs> é, chegou a ter o quê? Três, quatro Bozos? Cinco. Meu, tenho... Cinco Bozos? Cinco. Cinco? Cinco. Era o Luiz Ricardo, era o Alindo do Barreto, era o Décio Roberto, era o Marcos Pagé. E era. Aí eu coloquei o Edilson. O Edilson é aquele que fazia o. O Chiquinho da Eliana? Sim, sim, ele. ele era produtor nosso. E ele é, ele era, eu sentia nele que ele tinha um talento ferrado. Falei, ô Edilson, você não quer fazer um teste de bozo, não? Ah, mas o Silvio vai deixar? O Silvio deixou comigo. Deixa comigo que eu faço. Aí ele começou a fazer, ele fez, acho que fez uns seis meses. Aí não Caralho. deu muito certo. É, não deu muito certo porque ele transpirava muito e a, Caía a maquiagem é. escorria. Entendi. Mas chegamos a ter cinco. Cinco. Porque o Silvio começava de oito da manhã e seis da tarde de sim, Bozo. Era Bozo é, o dia inteiro na programação. Desenho desenho Bozo. SBT, Sistema Bozo de Televisão. Bozo. É. Sistema é. Bozo. Exatamente. E tinha é. as esquetes ao a vivo. A turma falava. E tinha as esquetes ao vivo. Ali, eu... pô, tem esquete era... Lembra esquete a ao, ao é vivo? é maravilhoso. As esquetes ao é vivo. É um negócio legal. Cara. Ô meu, deixa eu te contar. É um bagulho muito legal. O se cismou de fazer uma esquete que era um índio Passando mensagem de fumaça para uma índia que era o Valentino. Então tá de um lado do palco, o Gibi vestido de índio, e do outro lado do palco, há o, Valentino. o Valentino de uma falda de Índia. Aí a gente começou, mas o gibi, como é que você vai fazer o sinal de fumaça? vai ah, é ao vivo não tem não dá para fazer, fazer uma fogueira falou, deixa comigo o que, que ele pegou o que, que ele fez ele pegou uma porra de um saco uma estopa e enfiou pó de carvão hum. Hum. Tá? tá tá aí começou aí ele pegou a, a porra do, <laughs> do saco o saco com o pó de carvão e começou a bater o saco Puta, no subia chão. aquela poeira subiu uma poeira preta, preta. Que deu black no estúdio, a emissora <laughs> saiu do ar. Desce, desce o Eubank Que do cara? Que, que vocês meu. aprontaram? A emissora tá negra, tá black no ar. Acabou com a emissora, teve que cortar, subir para comercial. Ele acabou com câmera, ele acabou é, com um monitor. Pode ele acabou, de carvão, foi, velho. Pode carvão. Sim. Louco cagou, louco, tudo, louco! cagou tudo. Cagou é tudo. E né? nessa época não tinha máquina de fumaça? Nada! Não, não é? tinha, tinha, tinha nada. Senão Só não... se você fizesse uma fogueira lá e cara. Dele... Po... Se ele bateu, bateu o pó no... de carvão A estopa vamos... com pó pra fazer. A... Cagou <laughs> o estúdio inteiro. Cara, é, é, a, a TV ao vivo dava muita merda, né? Tentadura que já caiu no não ar. Não é, porque é. o nego tinha que se virar, velho. Tentadura, véio. cair no ar, ao vivo. Mas de vocês? Não, tinha um dos personagens, não posso falar quem é. Vovô falda. O cara tá. O cara... Não, dá chutada, não. <laughs> Mas o, vale, o Valentino o, o era vivo. demais, cara. É foda. É, ao né? vivo. Tu, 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 a ditadura que cano e quando alguém chão. esquece alguma coisa, tem que trazer. Não tem, ao vivo. Muito, Eu muito, não nada. gosto de programa gravado. Bola, não gosto. Por isso que a gente tá ao vivo. Ao vivo. Ó, oh, são exatamente dois, vai ter grande garoto. Oh, Ô, bicho, eu trouxe um presente pra vocês. Pra vocês não. Ah, pro estúdio, Belo. Ô, oh, aí sim, vamos. ver. Ah, será que é um bozo? Nem fudendo. Puta que pariu. É um bozo? Olha que demais. Acertei? Puta que legal. Olha que demais, cara. Caraca. Esse eu quero ver ali, hein? Puta que ali? não, vamos tá botar bom. junto. Eu tenho pica-pau ali e o Snoop, <laughs> né? ali. Pouco USBT, né? Esse eu tenho. Tô... Caralho, <laughs> velho. Por favor, <fã risos> boletar. É aí, ó. Pode abrir, porra. Isso é um Funko pop. É. Funko pop. Mas o Funko deixa na caixa ou fora da caixa? Não, fora. Fora. Porra, fora. Na caixa. Fora. E guarda a caixa. Porque o Funko porra. tem um valor. Jura? Pô, fiquei feliz com o presente, cara. Olha isso, cara. É Olha bonito aqui. aí. Eu aí, sou aí, apaixonado ó. nele. Quem não é, né? Putaca, Aí, que demais. Eu tenho aqui oh, o Palhaço é fizemos Eu lembro disso, mano. Palhaça Efizemo. Eu lembro é, disso. Eu rouco pra cara, eu fumava. Eu tive sorte de conviver, sabe, com quem? Algumas vezes Diga. morava perto da minha escola? Não. Carequinha. Nossa, Jorge Savala. Jorge Savala. Morava em São Gonçalo. Fazia muito show com meu pai. Lembra até hoje, cabelão preto? Ele tinha um cabelão preto, assim, escorrido pra trás. É. Ele ficava com um pentinho assim, ó. <laughs> Igual o Zé Bonitinho, né? É, ele tinha é. Um cabeludo preto, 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 com aquele óculos meio Amber Vision. É. Aí ele botava umas roupas, umas camisas meio xadrez. Aí eu já sabia que era ele. Tinha um, um balancinho na frente da casa dele. Aí ele dava chaveiro. Ele, uhum. ele sempre andava com um monte de coisa. Aí, carequinha. Aí ele dá. Dava... É uma época boa, bola. É. Ali é Jorge Carim... Savala. Tive, é. O, tive o privilégio de, de, de conhecê-lo, né? Poucos. Eu tive o privilégio de conhecer o Piolin, cara. Eu, ó, mas eu, moleque, eu não sei onde tá. Se perguntar para minha mãe, que não sei se ela consegue lembrar da, do que ela tá fazendo na terra, mas enfim. <laughs> é, eu tinha aniversário meu, Piulinha Relias, em casa. Nossa. Meu, é, é mesmo? Eu, é, putando em meu. casa. <laughs> meu pai aniversário ele... eu tenho foto com eu era molequinho mas tenho foto com eles meu pai eu, o piolim falou assim chuchu o nome do palhaço do meu pai é chuchu chuchu eu queria montar o um circo na avenida paulista o meu circo caralho aí meu pai falou assim mas piolim lá não tem terreno eu aí meu pai falou assim só se eu montar piolim embaixo do masp puta que pariu hein meu pai montou o circo do Piolin. Puta embaixo que é mar... mesmo Tem foto depois eu mostro para vocês. Que legal, cara. Embaixo do máximo. Está nessa exposição, tem uma exposição Muito boa essa do ideia. Piolim. É muito boa essa ideia embaixo ainda. Do... Dá para reviver isso aí. Meu, você não tem noção. Porra. Né, bola? Porra. Ainda dá para reviver. Hein? Não eu não, não sabia no... nem que tinham feito isso. É, meu pai, meu pai que montou o circo embaixo. Gênio, gênio, cara. Gênio, gênio. Montado todo dia, era uma loucura, cara. Era uma loucura. Porque, pô, você montar na Paulista, dentro do, do, do Trianon, não dá, do não metrô. tem. Não tem. Na ah, época nem metrô. Lindo. Não, lindo, lindo. Caralho. É. Meu Agora, o, história, o, o, o circo é uma coisa viciante, porque o público é muito louco, é vivo, um negócio meio doido, né? Uma coisa meio que. É um vício, não é, cara? E é o tete a tete, né? Você tá ali. Você é. tá pertinho. É pertinho, né? Quase hoje, colado. Hoje, tem, hoje não é novidade, porque hoje tem o, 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 os. Os, como é que fala? Os shows que você tá cara... Mas na época, tá cara a cara com o com telespectador, era complicado, é, velho. É, era complicado. Era é, Foi uma época muito... É, bac... Acho que foi o auge ali da televisão, né? Foi. Ali anos 80, acho que foi o grande auge da televisão, foi. ou de 80 e 90, ali, né? Você lembra das, das passeatas que o Silvio fazia na 23 de maio? Não, é o negócio da criança. É, as paradas. As paradas. Paradinha. Ah, é. Lembro. Aquilo era maluco. Ele copiava dos Estados Unidos, uh -huh. né? Não, o negócio era é ele. Ele é, e a não. esposa, eu lembro dele ficar no, no carro, carro aberto. carro aberto, abria e ia todo o elenco a, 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 puxando, depois puxando. Onde era ir, aquilo? Ir na 23 saía, saía do aeroporto isso, e atravessava até o centro. Ah, passava no a 23. Ela viajava Rua 23. Três, é. E até lá, puta é que, que pariu. É que nessa época eu não morava aqui, então eu não conhecia as coisas. É, ah, essa é do Rio, né? É, é mas, cabia. cara, que doideira. Eu lembro disso aí. Eu sempre fazia as paradas no Dia das Crianças, né? É, hein? uma loucura aquilo lá. E o São Paulo inteiro ia pra lá. Mas não, não cabia gente. Não Pelo cabia. amor de Deus. O que não, me lembra, assim, que bombava muito quando eu era criança no Rio, era o Papai Noel no Maracanã também. Isso, eu quase fui pisoteado lá, de tanta gente ah, que Ah, assim que ia ver o painel chegar de helicóptero, Puta, né? aquilo era um, meu, era época de blitz, você não soube me amar, o Maracanã cantando essa porra. Loutado. Eu me recordo disso assim, pô, eu vi os caras desse tamaninho, Maracanã com 110 mil pessoas, as crianças, eu era assim, ó. Você não soube me amar, Maracanã cantando, Maracanã cantando essa porra, velho. Você não sou Na pô, é Papai não. Noel? É porque tinham vários shows. Vários shows depois a chegada do Papai ah, Noel. Ah, entendi. Tudo que entendi. tava bombado cantava. Primeiro, entendi, depois entendi. Papai Noel chegava. É. Aí cantava Blitz, Xuxa, essas porra. Todo Marcos mundo. Frota levava o é. um circo, fazia. Aí do final vinha o Papai Noel de helicóptero. É. Pousava no, no maraca. É, maluco. Isso era um. Época boa. Hoje, porra. eu vou repetir. Hoje tá chato. É hoje o humor tá, tá complicado hoje é que eu, eu, eu sempre falei dos trapalhões acho que os trapalhões hoje não eles não duravam não, um programa eu tenho aqui eu tenho até guardado no celular tem um negócio do uma cena tudo uma posta sei lá enfim eu achei irmão é a do pé de pato do mussum Melhor que tem. É a melhor que tem uma. Olha a barbaridade. A né? é, que tem. é. Mas melhor. sabe o que acontece? Eu é acho mar, que é aquilo o público, é maravilhoso. É que o público agora pode ficar falando. Aí as pessoas dão muita importância a. a, a pega pilha, a pilha, né? A atração, né? Não, pega é tu... pilha. Não tem que pegar pilha. Tem que, assim. A gente faz o trabalho da gente. Vai ter gente puta? Vai. Vai. Tem tanta gente que não beleza. gosta de você, de você, de mim. Sim, tem gente Beleza, que não gosta cara. Do Desculpa. Luiz. Mas tem Porra. gente que gosta. É. Ok. Ok. Tá né? chato. Tá né? chato. Mas eu não ligo. Tá. Mas eu gosto de estar tá aqui. Não é? Sim. Obrigado. É <laughs> Mas, Luiz, aí, porra, a tua carreira acabou o Bozo. Por que, que acabou o Bozo? Bozo foi o contrato. Acabou pelo depois, contrato de, depois de quanto tempo? Eu fiquei 10, 9 anos. Caralho. O Bozo ficou 11 no ar, acho que 10 ou 11 no ar. Tá que pariu. É. Foi até é, então, os anos 90, ali, Até os é. anos 90. Eu já estava fazendo o Luiz Ricardo, que eu fazia show de caloros. Uhum. Aí eu comecei a fazer entrega de, de, de prêmios para o baú. Aí eu comecei a substituir o Silvio em alguns programas dele, verdade, que era verdade. Tentação, é, o próprio Pião da Casa Própria. Enfim, fiz todos os programas quando ele viajava. Aí ah, eu você substitu... fazia o sub do Silvio quando é. ele ia para Holanda. É. E aí a gente foi entrou nesse segmento de prêmios. Cara, foi quando Foi quando ele vendeu os, o, o, o baú, as lojas que nós tínhamos, que ele, que ele tinha, e resolveu vender os produtos e a gente começou a fazer aqueles merchandising malucos do palco, que eu tranquei no guarda-roupa. Como? Ele, ele entrou no guarda-roupa ah, e eu fechei a porta. Ah, você trancou, é verdade. É, é verdade. É, Aquilo deu um buchicho. Você trancou o Silvio dentro do armário? trancou. Dentro do armário. Ele foi fazer graça, tomou uma trancada. Detuar, mas, mas antes, tava, antes de tava, vivo, ao vivo antes de acabar ele o ele Bozo. Não, ele, não é, ele não Antes de acabar o Bozo. Imagina que cagada. Tipo assim, o é, é, é um emprego. Eu? Fechei uma foto com ele dele. Ele trancou. Eu vendendo a porca do guarda-roupa, ele falou assim: Mas Luiz, esse guarda-roupa é para guardar amante, é muito grande. Falei, é, é Silvio. E o guarda-roupa tem espaço. Tem espaço. E não tava nada parafusado, eu tava só, sabe, com os pininhos? Só com um os encaixadinhos. Encaixadinho. Aí ele falou assim: não, dá para guardar um cara aí dentro. Eu falei: é, Silvio, tô trocando de assunto. Ele vai entrando no guarda-roupa e se ajeitando. Eu, Silvio, cuidado, Silvio, cuidado. Ele foi entrando, entrando. Quando ele deitou no guarda-roupa, carioca, eu peguei as duas portas e falei: oh, bom, você pode comprar o guarda-roupa com o Silvio Santos ou sem o Silvio Santos? <laughs> Fechei. <Você risos> imagina a cabecinha dele lá dentro trancado. <laughs> Que do caralho. E, a, e demorou quanto tempo pra abrir não, isso aí? Abri, não, não lógico, não vai ter vai deixar o Silvio eu... trancar três não, horas. Eu pensei né, que, que você tivesse, não tinha, achado, tinha chave não, não, aí é sacanagem, não. Aí ah. eu fechei, abri, fechei, abri, e ele saiu. É, aí Antes... o Silvio saiu do armário. Ele saiu do você armário. Não... Antes de acabar o Bozo, uma coisa clássica. Você era o Bozo quando tomou aquele xingo, era você. É. Mano, isso é um negócio que eu nunca gosto. Do ao vivo lá? É. é ô oh, amiguinho, tudo bem? O que você quer? Ô, oh, Bozo, vai tomar no seu cu. Foi isso? Mandaram o Bozo ele tomar teve, caju? Ele teve coragem, eu, não, eu não ia falar, mas ele falou. Eu lembro como se fosse hoje. Era o, o tele... susto que eu tomei vendo o telefone. o telefone do Bozo. Telefone. Alô. Alô, ele atendia as, as crianças. Sim. Né? Alô, amiguinho, É o Bozo, você ligou agora, participar do Bozo Corrida. É. Bozo é o Bozo? É o Bozo, é. porra, primeira vez. Bozo é o Bozo? É o Bozo! Of oso vai tomar no cu! Cara, deu um... Mas não tem gravado isso? Deu um branco, não, eu procurei já. Ó, deu um branco. Cara, eu lembro como se fosse hoje. Bicho. Bola, deu um branco eu imagino, no estúdio. Véio. Me subiu uma questão. Porque quentura. na época não tinha nem falar palavrão, cara. Aí eu comecei assim: amiguinho, alô? Alô? Uhum. Alô? <laughs> o sonopassa foi rapidinho, já cortou, falei, alô, amiguinho, como é que é? Na, na sua casa tá cheio de urubu? Foi, você deu uma disfarçada. Eu não tô entendendo. Você tá... mandou ah, bem. Quem foi embora? Um abraço. Aí começou a, começou a ficar corriqueiro. Porque é mandaram pra puta que pariu. Pegou, morto. Mandaram o <laughs> Bozo pra puta que pariu. Bozo, vai pra puta que pariu. É. O quê? A ponte da sua casa caiu? Aí ah, ah, fodeu. Entendi. É igual aquele <laughs> que Mano, a galera isso hoje. É um bagulho muito. Que eu amo, né? Muito. Morre aqui, mas eu amo. Paula Tejano, a galera manda pros caras lembrar. Não, e ar. fala. Isso até é mais do isso caralho. até hoje. Tem Porra, vários novos hoje. aí. E caem, hein? É, Outro cai. dia um cada é e SPN, jornalista. Manda direto. aí, pessoal que tá assistindo a gente, ô. Eu... Paula Tech. É, caralho, muito bom. Velho. Tem o da, da Bronha, como é que é o nome? Tem o um bonito, rapaz. O que a gente fala muito é que quando você quer alguma coisa de fora, a Paula tá indo viajar. Se você quiser, a Paula traz. Tomás Turbano é o cara. Thomas Turbano. O Thomas Thomas, Turbano. O o é maravilhoso. Porque o cara tá lendo ali. Ele vai mimbar ele, ele, ele vai e ao vivo ferrou. Ele, ele, ele não se liga. liga segura a onda. Seu se Keco, tem vários. Tem um monte, É. É o caso do Cook, né? É. é o caso do Cook. <laughs> mas, mas, meu, eu, eu, eu de verdade, eu vejo isso, eu, eu acho isso maneiro pra Eu acho muito bacana essa trollagem, jornalistas <laughs> sérios, lendo é. no ar. Olha aqui, rapaz, Paula Tejano tá aqui. <laughs> manda não, é um abraço bonito. pra você e é bom que o cara fazer assim Ô, e o cara tá eu, céu, eu amo essas, essa eu, aí eu acho que é uma coisa bacana do público, é o público tirando sarro, claro, né? Claro, e dá pra ir pro ar, não tem que lacrar, bicho é uma coisa assim, o humor é feito do quê? vocês são humoristas, eu tô aqui na frente de dois papas. Você cê, também. Não, se é não, não, não. não. É, pô, você tá louco. Não, mas vocês são rápidos, vocês são... Como é que vocês se, se eh, controlam quando um cara levanta para você cortar? Você vai pensar duas vezes, porra, será que eu vou ser lacrado porque eu vou dar o corte? Será que... Não. Cara, ficou chato. Ficou chato. Ficou chato, velho. Muito chato. Hum. Ficou chato. O que fica chato é quando fica uma outra galera que não tem nada a ver com o barato abraçando, abraçando o filho que não é dos outros. ir é, lacrando, né? Ai, é, tipo, ah, isso lacar, aí, cara. não sei o quê, ai, chega. Caramba, cara. Vida que segue. Claro, meu. Foi é? embora, foi Porra, embora. Porra, meu irmão. A televisão tem que ser feita na raça. É o que o Silvio você tem faz. tem razão? Ao vivo. O Silvio grava. Quando ele gravava, uhum. vai voltar se Deus quiser. Quando ele gravava, é assim: abre câmera. Vambora. Não corta. Abre e termina. E é direto. Direto. Que do caralho. Não cara. tem, não tem. Os profissionais de trás que se virem. Câmeras, diretores, produtores. O se... que acontecer, aconteceu. Ele. Em... Porque ele sempre fez ao vivo, desde é, a época da Globo. É. Uhum. Entendeu? Então não tem negócio. Ah, cortou. Não é. A... Gente, não é a me o mesmo abraço não é. do ao vivo, quando você abraça você alguém, tem toda a razão. do gravado gravou, você tem puta, a perdeu sabe, o tesão, mas você é. perdeu a é e aí é uma o o comida o... arrequentada e quando começa muito para, para aí fudeu, não. Aí, fudeu. aí ferrou aí você não... perde o tesão, é comida perde... arrequentada né, você perde é. o é. pique é igual, é igual você ir na churrascaria quatro da tarde é, é, é por aí, Se saiba <laughs> que aquela carne <laughs> estava na geladeira, é, é e é. o cara retraz <laughs> aquela merda lá, é a mesma coisa ele é. sempre não fez ao vivo, ele era incrível que incrível, incrível, ele é craque mas e aí, velho você, o cara, acabou bozo Acabou o Bozo. Por que, que acabou o Bozo? Acabou que eu não. O contrato. É. A gente vai emendando uma, é, é uma lei. Eu gosto assim. É, ele terminou o contrato, ele falou assim: ah, não, não, vou, não vou renovar. Eu acho que ele queria renovar o público. Uhum, entendeu? Uhum. Porque, porra, a gente pega é, uma criança com, com um ano, eu já estava com essa mesma criança com nove. Uhum. Com nove anos. Entendeu? Então eu acho que ele quis dar uma renovada nisso. Terminou, eu já tinha saído há um ano atrás. Aí o Arlindo ficou mais um ano, se eu não me engano. Aí ele falou assim: não, acabou. acabou. Tanto é que quando ele pediu para voltar o Bozo, eu falei, Silvio, ó, eu acho que se voltar o Bozo agora, ele chegou a pedir para voltar, é. Mas agora não, há uns 10 anos atrás. Eu falei, olha, é complicado você voltar o, o programa, a não ser que você volte com uma mega estrutura, é. um traz de avião e faz uma coisa diferenciada. Hoje em dia, né? é. Ele tinha patati patatá também no ar, né? Tem patati patatá. Não é a mesma linguagem. Uhum. Porque o patati patatá é, uma é outra. pra uma criança é, é. até três anos. É baby. mais baby. É mais baby. baby. Palhaço isso. baby. Aí né? é tem que fazer é. a vozinha, tem que fazer. É, uma... é diferente. É. Tem que fazer aquilo que eu falei pra você, isso, que o Bozo não fazia. Isso. É. É. Tratar é criança de três anos. De, a linguagem... É, diferente. Diferente. é um outro. É palhaço baby. É outra coisa. É é o, o Bozo não era. O Bozo era do caralho. É meio Xuxa, né? A Xuxa também era, era. De igual pra igual. Isso. Porque, mas eu acho que o Bozo, ele pode ter. Sido superado por causa das meninas. Você acha? Eu acho. Veio Xuxa, Angélica, Mara. Era uma outra proposta de, de, é, de infantil. Pode ser. Pode ser. Das apresentadoras, né? Teve muitas. Simoni. Foi uma... Angélica. É, foi uma galera, né? Meio que mudou ali. Acho que foi isso que pode é, ter acontecido. Também, deu uma mudada, ele, ele, né? ele deu uma olhada para um outro lado da coisa. Falou aí, botou a Mara, porque a Mara bombou é, no SBT, né? Bombou. Mas o malandro bombou com a hora do capeta. Porra, porra, amava. Porra. Isso porra, eu, eu vi a, a entrevista dele com vocês, Não, ele tem história pra caramba. Tem, e tem. tudo que ele falou é vero. É vero, que tava, a gente tava junto, a Sônia, quando ele falou do nome do programa, que o Silvio que... Pô, tá achei o nome, A Hora do Capeta. Porra, A Hora do Capeta. Do demônio, né, cara? Porra. E era com O, era sem H, é... né? Era A Hora com O. Hora com O. E ele eu era... lembro dessa porra, e o rabo de capeta no final, você assinava. <laughs> então acho que a gente tem história aí, tem, tem, tem bastante história. Fizemos uma geração. Puta merda. Nem Não fez. Fala, Saiba nem que fala. fez a minha. sabe? Nem que fala. Saiba é, que sabe. eu sou de 76, por aí você tem uma ideia, né? Cara... Caraca, velho. Tô destruído. Rodou. <laughs> rodou não mentira, ro velho. Ro rodou o Filha da mãe. Pra você ver, quando tinha o Bozo aí, eu tinha sete, oito anos, eu fui muito impactado pelo Bozo, muito, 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 assim. Ah, mas era um negócio do grande, Tudo caramba. bem, o Bozo era verde na minha casa, mas fui. Pô, você, na minha televisão eu comprava o papel, o papel que era, que era colorido assim pra colocar colo... na frente, <laughs> pra poder ficar colorida a TV, galera. Você acha? Eu ia na Santa Efigênia, comprava aqueles salofãnicos. É, é, E tinha esse é, assim, é, é, toque aqui também, ó. Opa, ou, ou gelatina, né? Gelatina. Sei lá. Assim, é. colocava, e era assim, ó, azul, amarelo e vermelho. e assim, colocava. Cara, na pra ver a TV colorida. Porra, Pô, bicho. Né, e é. ficava assim também, né? <laughs> Lembra o que demais, e Vertical na é, TV? Tinha que arrumar atrás. Tinha Ruelinha chato. A ruelinha lá que você oh, rodava chato, pra arrumar o vertical. Mas, mas aí, Luiz, porra, acabou o Bozo, ficou no show de calor show de calor. Aí fiz. Não, aí fiz. Qual é a música primeiro? Você apresentava Cantava. Cantava. Na, naquela banda? Não, eu cantava como o Luiz Ricardo, foi o que eu te falei. Eu comecei, Caralho, comecei gravar. Isso aí eu não lembro pouco. Eu tenho um LP do Luiz Ricardo, tem compacto simples, que hoje é, é single, que fala. Aí veio single. o Marcelo Augusto no é, teu lugar. Aí veio o Marcelo Augusto, <laughs> é Egon Henrique, é single. Egon Henrique. Caralho, é, Egon velho. Henrique eu não lembro. Nossa, é. Porra. Aí começou essa monte de gente cantando, eu fui pro Qual é a Música, aí fiz nove... Wagner e... Montes eu lembro cantando. Mas ele me ferrou aí. Foi Quem? aí que ele o se ferrou. O é? Foi aí que o Wagner se ferrou. Porque assim, eu entrei pra fazer o Qual é a Música da décima semana. Eu ia ganhar uma viagem não sei para onde. E eu era, puta, todo cheio Empolgadão, de... né? Empolgadaço. caralho. Ou o Wagner fazia show de caloros há anos, uhum. malaco velho, com o Silvio, ele jogou com Guerra de Nervo. E o Silvio viu. E o Silvio não queria que eu saísse do programa. Porque tava legal, tava gostoso. Aí quando ele ganhou, ele falou assim, é Wagner, você ferrou o Luiz mesmo, hein? Você fez o Luiz é, ficar com ficar nervo, nervoso, nervoso. Então faz o seguinte: você vai ficar como campeão do Qual é a música, mas ele assume o seu lugar no show de calor. Caralho. Olha que da puta. Caralho. <laughs> Fudido. Botava pilha pra aí, porra. Hein? Aí, aí, aí fô, trocou de lugar, mancho, de lugar mesmo. O bico do Wagner. Eu não, né? eu felizão pra caralho. É, então, porra. Eu felizão, né? Aí eu falei: não, vambora, vou fazer show de calor. Aí eu fiz seis anos de show de calor. No lugar dele? Não, não, ele voltou. Ah. Aí ele perdeu lá. Acho que alguém morreu, né? A, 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 o... Aquela. A velha. Araci, Araci de Almeida Araci, meio que morreu Araci, ali, né? Araci, Araci foi embora. Aí teve uma o Zé Fernandes. Zé Fernandes. Zé Fernandes hum. também morreu. quero era o Cizudo? Serião não, é. Serião. Não vou lembrar. Aí ele foi embora também. Aí eu fiquei seis anos lá fazendo show de calor. Seis anos. Aí ele comecei a viajar pelo Baú para fazer isso. É legal, você, você sempre fez muito tempo as coisas, né? Muito, né? muito. Você não ah, fez dois meses, fez um ano. Você Mas... sempre fez pra caralho, irmão. Bola, eu vou te falar uma Mas que coisa. Que legal isso, São... bicho. O meu primeiro emprego foi lá, velho. Olha que louco. Primeiro emprego, a minha carteira assinada foi lá, o primeiro emprego foi lá. Quando, quando a gente fazia. Quando ele me deu a chance de fazer alguns programas dele é, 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 substituindo, uhum. graças a Deus. Nós mantínhamos é, Ibope, venda Sim. de carne, venda de telecena. Mas você fazia muito bem. A gente fez tudo muito certinho. Você faz muito bem. Isso é espontâneo, é, sei é verdade. É verdade, cara. Cara, você vende. Eu conheço poucas pessoas que vendem tão bem. Que veio aqui o Botini. O Botini é Ele maravilhoso. É bom. É. Ele é bom. O Emílio. É o velho. velho é. pô. O, o velho vende velho gelo. O monstro! Dia. O velho monstro, que imóvel. Não posso falar. Mostra. Eu não conheço ele pessoal. Eu conheço o Emílio. É o Emílio. Agora eu vou contar uma passagem lascada que acho que ele não vai lembrar também. Vai, vai, vai. Vai. O Silvio se esmou de fazer um programa. Ele estava no SBT uhum. fazendo entrevistas que, de, de cobrindo o Carnaval. Aí o Silvio chegou e falou assim: Eu quero um programa chamado, olha o nome do programa, Troca Troca na TV. Não foi pro ar. <laughs> troca, troca. Que, que pena. Quem apresentava era Luiz Ricardo e Emílio Surita. Caralho. O piloto foi feito, Luiz Ricardo que e Emílio. Demais Surita. meu. Era um estúdio e aí você ficava trocando. A pessoa ligava, ligava. Olha, eu tenho um copo e eu tô afim de trocar por um celular. <laughs> Pô, você que tá em casa que tem um celular quer trocar por um Cara, copo? Cara, que louco Pô, meu. A gente chegou a fazer acho que uns três ou quatro pilotos disso aí. O Emílio não se lembra. Eu ele lembra. Eu ele lembro lembra. dessa porra. Emílio por causa é do nome. Não, por causa do nome. Troca-troca. Troca-troca na TV, caralho. É. Que puta nome. É, é. O Luiz, e porra, Emílio, Emílio Luiz e Luiz. Não troca-troca. Alição no troca-troca. <laughs> que bom que não foi pro ar, né? Meu. <laughs> Se você fica conhecido como troca-troca é foda. Vamos fazer um troca-troca? Vamos fazer um troca troca Que no Rio é aí. mais conhecido como meinha. Ah, é, é, é. Aqui é troca-troca. No Rio é meinha, sabia? Troca-troca. É Caraca, Caraca. No Rio é, meinha, o é Sério? Troca-troca <laughs> no Troca-troca, é meinha. Ó, troca -troca, isso oh, aí fazia meinha. Então eu lembro. Você que... Você quer tomar, irmão? Tô tomando, cara. Cafezinho, cafezinho? Cafezinho, cafezinho. Cafezinho, dois cafezinhos. Você sabe que. Avó? Foi o fazer Emílio. Tautor? Sempre me contou essas histórias de que ele foi contratado pro SBT por um bom tempo e nunca atuou. Verdade. Ele ia fazer o Alô Dossura e, e o César Filho. Foi uma coisa assim também, que ele acabou. Passou a perna nele. É. E esse programa era legal Alô pra Dossura. época. Alô rapaz. Dossura. Alô é. Era legal pra época isso. É. Emílio, ele foi contratado e não, não apareceu no SBT. Eu acho ele um monstro. Eu não o conheço o sim, é fudido. pessoalmente. Fude. Gente Mas boa. Um cara é um... O véio é maravilhoso. Um monstro. Um é. monstro. Você tem Filho. toda a razão. Da mãe, bom rapaz. Puta cara é, é bom. É, é bom, Meu, Luiz o... Ricardo. Eu vou falar pra você, Vai, mito, Luiz. Mito. Fizemos lá, caralho. Troca-troca. Troca. O Silvio não colocou no ar. Não, ele, fiquei, ele, lá, fiquei lá, cara, eu, eu ficava impressionado <laughs> com ele. Que tipo, ele pegava isso aqui. O é. primeiro foi, acho que, TV Mapping, né? Que ele fazia, fazia mapinha. Casa Centro e TV Mapping, é. exato. Ó, ele pegava essa cara, né? Que ele ficava falando disso aqui é. 40 minutos. Você quer um sininho. Olha aqui, ó. Cara, você não, não tem muito o que bom, falar. Né? Ele ficava 40 minutos é. falando do sininho, ó, bicho. Você, o Emílio, o Botini. <coughs> o Bottini. E a, eu, pra mim também o cara que era dono do Shop 2, o ah, Careca. É, o o... Galeb. Esse cara Calebi. é pra também, mim também, outro fera. Monstro da venda Verdade. também. outro fera. Verdade. O Veronese também bom pra caramba. Ah, mas não. Veronese é bom, o Veronese também é bom. Mas assim. Tropa de elite, Meira. cara. Para vender. E aí eu fui pro lado da venda. Ele me, ele me colocou nesse. O o Silvio, mas, mas ele é, sentiu o teu, teu, seu feeling, caralho. Quando a, gente, quando a gente fazia os merchandising, aí ele veio quase. Porque ele tem umas ideias de. De, de, de... Já... <laughs> de Não pode falar. É de jirico. Ele tem umas ideias de jirico. Eu comecei a vender as, os produtos é, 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 do baú com ele, com ele. E aí a gente vendia o celular, pegava na mão, uhum. caralho. Mostrava. É, liquidificador, batedeira. Um dia ele chegou puto, puto, cara, ninguém no palco. Fala o seguinte, pega foto de tudo, isso aí, ó. Eu vou vender por foto. Por, por foto. foto? Por foto. O, o diretor veio falar comigo, eu falei, ó, desculpe, o Corsi. É, não vai vender. O povo quer ver. O Posso produto, vender. sim. O produto, o povo. Você tem que manusear o produto. Você não tem. Não você tem, pega na mão, você a foto, vê, o tamanho, vê o tamanho. você tamanho, você, vê... você abre, você. É, e você é. explora mais a venda do produto. Com certeza. Isso aí não vai vender. Manda ele fazer sozinho. Manda ele... ele faz sozinho. Não tem problema. Com foto, nem adianta. Não tem porquê a gente estar tá lá para vender. Deu meia e hora. E ele cismou ele... que tinha que ser com, com foto. Com foto. Deu meia hora, eu já estava tirando a roupa para ir embora. Aí todo mundo correu. Não, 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 não. Ele mandou montar, ele mandou montar, vai fazer. Vai fazer é, é, os produtos. Com os mesmo. produtos na mão. Eu falei, ah, legal. <laughs> eu não ia ter ninguém aqui no palco hoje, mas como o Luiz Ricardo falou que tem que pegar o produto, ele gosta de pegar o produto, eu mandei botar tudo isso, ele que se vira. É. Que louco, bicho. É, louco. mas é o dono, né, meu? Dono bicho. é dono. É. Tem e dono. bola, você tinha que ver a fila que era, porque não tinha, não tinha mais loja. Então tinha um depósito que era no teatro. Na Taliba Leonel? Taliba Leonel. Que tava tudo concentrado ali. Ah, ficava lá. Ali. E aí você vendia e avisava, olha... Vai buscar... Vai tá buscar lá. Não, mentira, cara, é, juro assim. por Deus. A pessoa comprava era, no telefone? Isso, que não, não. Ia lá uhum. e enfrentava uma fila de um quilômetro. Puta que pariu. Vendia vassoura, cara. Vendia vassoura de, de elétrica. Aí ele falava assim, é uma porcaria isso mas vai Silvio não vai me atrapalhar a atrapalhar. feiticeira a minha venda isso isso é isso, isso né a feiticeira lembra da feiticeira Cê bola você vai atrapalhar é a minha amada. acho que tem até hoje lembra vassoura, vassoura feiticeira, feiticeira. ele falava assim mas isso é uma porcaria isso não chupa nada eu Silvio não. isso você não vai atrapalhar a minha venda é deixa eu vender deixa eu vender aí eu pegava a vassoura bola passava no palco raspava eu cortava tudo. papel jogava aí ele olhava pegava, Ó, oh, presta atenção. Se isso vender, amanhã eu dou o rabo. O falava falei. isso pra você. Aí, ó, tá, tá na internet, pode procurar. Eu dou o rabo. Eu falei. Caraca, <laughs> o troca-troca acabou, senhor. Não, não, vou falar o que troca -troca pra ele Troca-troca não tá rolando. Né? Pô, vou falar o que pra ele com uma é, frase pô, dessa? Caraca. Aí eu. Mas ele é craque. Ele é craque é, Não, craque. tem Ele é craque. Eu acho que não tem pra aí ninguém Aí eu falei, Silvio, dá o um rabo? rabo isso aí é um problema seu. Não dá pra opinar. Assim, eu vou dar um rabo de burro. <laughs> Ai, pra colocar da puta. No, ele, é, ele é maravilhoso. Pra colocar no burro, porque o cara que comprar isso é burro. Aí eu explicava assim. Assim, eu explicava que não era burro, que não era um bom produto e era barato. Olha, ele fazia um antagonismo ali para poder vender. aí, bicho, era a fila de um quilômetro, assim, polícia na porta. Causando, te né? Juro, pra meu comprar Deus, a feiticeira. Pra comprar a feiticeira. Porra, eu tive a feiticeira. Minha mãe comprou essa porra, eu não sei onde, mas ela comprou, enferrujava. Você tá louco. Ô, oh, meu, vou te falar uma aí coisa. Aí te ficava batendo, você é porque eu limpava a Você falou de todo mundo que vende, né? Uhum. Ela bota todo mundo no chinelo. No chinelo. Pô, é. ele começou fazendo isso, né? A vida dele? No chinelo, bola. É, no tem uns caras iluminados, o né? O que ele pega para vender, ele vende. Imagina, é. craque. O é à toa que ele virou o que virou, né, irmão? Não tem. Você sabe que tem uma história é gigantesca. É. Tem uma história também, uma coisa meio parecida, que o Galvão Bueno, que. É. Né? É, tudo que tava meio errado na Globo, o Galvão era escalado. <laughs> Você sabia disso, Bola? Aí tava rolando um mundial de basquete feminino, aqui no. No Ibirapuera, mas um fiasco monumental. Tinha ninguém. Tipo, transmitido ao vivo na Globo, sabe? Fecharam o bagulho. Meu, seis cabeça na arquibancada. Na os caras, meu, Pô, os puta patrocínio, a audiência tá uma bosta, não tá indo ninguém. Era o quê que se falou? Mundial de quê? Basquete feminino. Ah, basquete feminino. Acho que foi basquete feminino no Ibirapuera. Mundial de basquete. Galvão, tem que ir lá. Aí no <laughs> segundo jogo. Ele que. Ele foi. Ei lá! Olha a seleção brasileira! é a, a sua a bandeira. Vem pro Ibirapuera, Vem ver. Brasil, basquete, olá! Tê, pá! No terceiro jogo não tinha ingresso. Ai, é, é ele deu emoção pro negócio. Porra! É. No terceiro jogo não tinha ingresso. É outro. É outro fenômeno. Dele... É jeito, é da mãe. foda, né, é, cara? O é... cara vende o bagulho. <laughs> eu admiro o Silvio da época que ele entrava na televisão, que eu acho que era um... é a melhor coisa. O, o público hoje. É muito enlatado. Eu, eu hein? Uhum, A minha uhum. ignorância, pelo amor de Deus, é uma opinião do Luiz. Eu acho hoje muito certinho, muito enlatado. Uma coisa muito enlatada. Adoro o programa do Ratinho por ser sim, sim. É, é despachado. Eu amava quando o Silvio entrava na televisão e falava: olha, eu vou assistir um filme. Aliás, eu vou passar o um filme. Que é um filme de um garoto que é apaixonado pelo cachorro. Eu não assisti. A minha filha, número 4, ela assistiu e me falou que o filme é bom. É muito bom. Então, amanhã, segunda-feira, eu vou exibir esse filme. Mas vocês podem ficar tranquilos, que eu vou exibir só depois que terminar a novela da Globo. Porque eu isso, também. Estou, isso mesmo, verdade. Eu estou assistindo a novela da Globo. A novela da Globo está ótima. Eu vou assistir, quando terminar a novela, eu, eu vou coloco filme. o filme para vocês. E vou assistir junto, porque eu não vi. Fechou? Acabou. Acabou, cara. Acabou. Porra. Dia seguinte, Globo arrebentando do Ibope, acabava a novela, CBT explode de Ibope. Eu lembro, cara, eu lembro que foi um maior fenômeno na Globo, no, no SBT, e eu me recordo que teve uma guerra do Rambo. O Rambo ia passar no SBT, aí a Globo, o Silvio montou essa mesma estratégia, todo mundo querendo ver a porra do filme. E a Globo não entregava a novela e o SBT? Enquanto não termina a novela. Ficava é. com a trilha, a foto, até Verdade. a Globo terminar. Mas a Globo também sacaneando, botando dois capítulos pra, é. pra, pra quebrar os caras. Mas é. ele sabia. É né? Uma ele, guerra top. É. Essa Mas época. ele guerreava, entendeu? Ele sim, é guerreiro. Sim. Ele ia para cima. Hoje tá muito enlatado. Carioca, hoje tá muito fácil. Hoje tá fácil. Lá atrás era complicado. Porque, Porque a briga era, direta, você, era né, direta. Era direta. E você não tem assim o Ibope aí. Ó, oh, agora nós estamos ganhando, vamos continuar aqui. Como é que tá? Ah, não, tá ruim. Puta, vamos ter que botar uma outra matéria. Tira a matéria do água. Você, você não tinha esse termômetro. mudou tudo. Esse termômetro. Eu conto, a gente foi uma vez. Só quando, sabia, quando, acho que no dia seguinte. Quando a vendo? gente lançou o CD do pânico, em 95, acho. E fomos no do, Domingo Legal do Gugu. Uhum. E, pô, chegamos, sei lá que hora o cara fala: vocês vão lá no, Mas também lá na Taliba Baleonel. É, no teatro. Ó, vocês vão entrar, canta essa música e vaza. Beleza? Perfeito. Beleza, obrigado. E, porra, do cara. Exatar é, tá? o Magrão veio falar com a gente. Porra. Porra, obrigado e tal. Mas entra, canta e vaza. Tá bom. Bicho, nós entramos, cantamos. Obrigado, estamos saindo dele. É, pânico, pânico, ele veio do lado de trás. Estamos 40 <laughs> minutos. Ibope, lá em cima. De, aumentou o Ibope, eu falei, caralho, Cê velho. Você entendeu? A, tem hoje essa facilidade. Antigamente então, na época do não, Silva, tinha, não, não tinha, não tinha. Era ele um, não sabia o que estava acontecendo. Era só no dia seguinte. É. É uma, era uma briga, uma garra. E eu não. tenho essa, essa, essa escola dele, velho. Sim, eu pô, que puta es... escola. Eu hein? tenho essa escola dele. Hoje eu vejo algumas coisas na TV, eu falo. Porra, bicho, não podia, não podia ser ao vivo, cara. Não podia dar umas merdas no ar, ao vivo, ao vivo, dá merda. É, é isso aqui que. O humaniza é, ao vivo é gravado. A maioria ao vivo. A maioria é ao vivo. É. E isso humaniza a televisão, cara. Por que, que a internet tá arrebentando? A gente tá. É falando... live. É, a gente tá fazendo um é monte live. De, falando ao um monte vivo, de merda ao, ao vivo, acostumando no café. Live, meu. Na televisão você vai tomar café? Não. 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 Você entendeu? Ficou muito politicamente correto. É. Você entendeu o que eu tô falando? É. Falta naturalidade, bicho. Que Mas por isso, que, por isso que os, os podcasts estão bombando, né? Exato, exato. A gente pode falar que o Bozo mandaram tomar no cu. <laughs> Na televisão não é um clássico. Mandaram o Bozo mandaram tomar no cu, cara. Visão clássico. E aí? É um clássico. Né? Isso é né? um clássico. Falando eu tava vendo. Aí, a gente pode dar um recado rápido? Pelo Ricardo. Ricardo. Ô, bicho, eu tô preocupado Ei? com o horário. Por quê? Porque eles não tem horário pra acabar? Não. Você não tem televisão? Eu? Me relaxa. Aqui, não tá. aqui nós somos o Silvio. Você é o dono ah, da emissora. Ah, nós somos o SBT aqui, né, Bola? É, ele é o Silvio. Paulo do Silvio. Vamos, é o se eu sou go. Liminha. Vamos para o comercial, voltamos ali, já ali. já. Vai, vai, vai. vai, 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 vai chama, vai, chama, vai, chama lá. Chama aqui. Aqui, galera, Vamos para um comercial rapidinho. Voltamos já já. <laughs> olha aí você, ok, ok Olha aí, olha Carita aí Olha, com aí. Nelson olha lá, bonitão <laughs> <laughs> Nós vamos falar da ProSoja Mato ah, Grosso, nossos beleza. parceiros aqui, Ó, a querida ProSoja, né Boletão? É isso aí, a ProSoja, você sabia que a Associação dos Produtores de Soja e Milho do Mato Grosso produz conteúdos super interessantes sobre agro nas redes sociais? Carica. Eu tô sabendo bola, o aprosoja.com.br Todo dia tem o quê? Reportagens, fotos e muitos materiais sobre o que acontece nessa associação, né, Boletar? Exatamente. Agora, no YouTube da ProSoja, que já tem quase 9 mil inscritos, seguidores, hum. você encontra várias reportagens sobre diversos assuntos, uhum. como plantio, colheita, situação das estradas. Que é muito importante para o escoamento da produção. Pô, além é? disso, toda sexta-feira acontece o Apro News. Exato. É um telejornal semanal que mostra as principais ações da Apro Soja Mato Grosso. Só que legal é isso. Exatamente, né? até porque informação oh, é tudo e você toda, agora. amanhã tem. Hã? Amanhã tem a ProNews. A Pro News. fique ligado. para você que é produtor aí no Mato Grosso, o agronegócio que bomba nesse país. Você a sabe. A ProSoja tá arrebentando. A Pro, que a ProSoja Pro Mato, Mato Grosso tá do lado do produtor das famílias, né, Bolor? de todo Nós mundo, ontem da, da, tivemos da, a oportunidade de, um de jantar, encontrar eles, encontramos a galera, conversamos com todo mundo. A turma tá empenhada, turma E tá empolgada, tá... né? Tá, tá. É o mundo tá comendo com Sangue nos olhos. Diria o mundo está comendo em nossas mãos. É, Mato Grosso é nosso celeiro do Brasil, né, do é? planta muito, colhe muito, é sensacional. É isso aí. sempre com o apoio da Aprosoja Mato Grosso. Então já sabe que é líder de grãos no Brasil, Mato Grosso, Aprosoja Mato Grosso, é aquela associação Boa. que é acolhe, cuida e da dinâmica para você que é produtor aí no estado do Mato Grosso. Boa, tá certo? Sigam lá, aprosojamt. Beleza? E aprosoja.com.br. Exato, beijo. É nóis a ProSoja. Beijo aí pro Olinto, todo mundo. Padora Olinto, Fernandito, é, beijo. É, rapaziada. Pô. Né? Obrigado, é um bola, bola. Obrigado, Bola. Obrigado, Carioca. Aprovado, continuamos com o programa. Ah, Vamos lá. Aprovado, aprovado. Aprovado, Luiz, aprovado. 100% de aprovação. Aqui a Só. gente. A gente tem. Nós temos vários patrocinadores. <laughs> que legal. Nós temos o Banco Dígio. Aí, Moletar. É, e tem que falar, temo, né? Maravilha, né? Temos, temos. Isso, Isso, é é né? Isso é bom. Temos aqui os nossos, os nossos colaboradores e patrocinadores, afinal, sem eles. Nada hum, disso poderia estar acontecendo. Possível. Como você que tá aí do outro lado de casa também nos prestigiando com essa altíssima audiência. Foi imitar um filme, baixou Oi, o Silvio, agora abaixou. Oi, agora, Silvio. Agora, Vai. sabe uma coisa que eu tenho curiosidade, Luiz? Manda pau. Uma coisa que o Brasil ficou impactado. Pitch. Gugu Liberato. Nem fala. O Gugu, como é, deve ter começado lá junto com você, lá na é, mesma época ali, o menino é. produtor. Ele era produtor na época. E o Gugu explodiu, né, cara? Muito o foi. Foi, um, foi um fenômeno. Era um negócio muito um... absurdo. Cara. Ninguém esperava que ele sairia do SBT. Então, ninguém. Ninguém. Foi uma coisa assim, foi. É... Como é que eu vou te explicar? <laughs> foi um susto tão grande que ni... Mas ninguém comentou nada. Ele não comentou nada. Eu ainda encontrei com ele no mesmo dia. Ele falou: tô subindo para renovar o contrato. Dessa forma, ele e o doutor Salvador, que não quero o advogado dele que não tá entre, entre a gente agora mas aí os dois subiram olha eu vou renovar estou subindo para renovar encontrei com ele no estacionamento uhum. aí já uma bagunça tal ele subiu eu fui para casa eu tinha acabado de gravar eu fui para casa no dia seguinte a bomba estava no ar cara ele Caralho. tinha acabado de falar que ele ia renovar o contrato para mim mas ele estava insatisfeito ali com o tratamento, alguma coisa assim, que cortando o horário dele, algumas coisas assim. Acho que ele estava meio você tava estava se sentindo é. desprestigiado, segundo ele, ou, ou mas não. o Silvio sempre teve essa, essa é. É, mania de mexer na grade. Então, é uma coisa que ele já, já era acostumado, entendeu? Não sei se foi esse o, o X da questão. É que a proposta também foi absurda, né? Foi. Para a saída dele. É. É, a proposta mas, do Gugu foi. A mas, fez uma proposta mas você colossal, né? Mas você sabe, se ele falasse com o Silvio, eu acho que iam entrar num, num De um denominador acordo. comum ali. Não é. ia. Foi o caso da Hebe, quando ela saiu também. Eu acho que, é, falando com ele, pessoalmente, ele, ele não é que ele é grato. Eu não sei se a palavra é gratidão. A palavra é assim: ele sabe é, valorizar o profissional que ele tem na mão. Uhum. Perfeito. Então, como ele teve a humildade de ir para Globo buscar o Gugu? Essa história é maravilhosa. Quando o Gugu foi para Globo, ele pegou um avião. Inclusive, o Gugu conta isso, deve ter na internet. Ele não tinha dinheiro para pagar a passagem. Quem pagou a passagem foi o Gugu, porque ele saiu sem documento, sem, sem nada. nada. Ele foi para o aeroporto. Não, nós vamos, embora, nós vamos para Rio. Eu vou falar com o Marinho. É, pegou o Gugu, foi para ponte aérea. Não tinha dinheiro para pagar. O Gugu pagou a passagem. Enfim. É uma história que remete a uma humildade incrível dele. Então, eu, eu acredito: eu acredito que o Silvio seja muito é, grato às pessoas que estavam ao lado dele. É, parece foi. mesmo. Essa história do Gugu com o Roberto Marinho é, é uma história que me impactou frontalmente como filosofia de vida. É engraçado isso. Uhum. Porque, pelo que a história conta, em alguns livros, diz o seguinte. O, o Silvio tava com aquele problema de voz, uhum. supostamente um câncer que não era. É. Mas lembra que ele tava com um problema é, de voz, ele é. teria que abandonar. Uh -huh. E ele via no Gugu um cara para sucedê-lo, correto? Claro, claro. Nesse esse inteirinho a Globo, o Boni, uh -huh. né, tirou, Fernando fez um contrato de gaveta com o Gugu. Certo. Correto, tá procedendo aí? Tá. Quando o Silvio descobriu, foi lá, falou: "Meu, se o Gugu foi embora, isso aqui vai Fubeu, quebrar. Não, é. vai ter quem substituir. Porque ele não tinha ninguém. Não tinha ninguém, exatamente. Não tinha é? Não é ninguém. O Gugu era a única esperança que ele tinha para poder manter o canal no ar, porque ele estava sem voz. Uhum. Qual que é a, a lição que o Roberto Marinho me deixou? Diz que o Silvio chegou lá e falou assim: Roberto, chega o Gugu, o SBT vai acabar. Eu preciso que você cancele esse contrato que o Gugu assinou com vocês. Diz que o Roberto Marinho olhou para ele e falou assim: Você já viu meus cavalos? Aí eu, o Chivo, não, mas eu não tô falando de cavalo, tô falando do Gugu. Eu adoro cavalos. Vem cá ver os cavalos. Que cavalos aqui na meus quadros, meus cavalos. Não, não. E o Gugu, isso é para os nossos advogados. É verdade, essa frase teve. Aí eu falei cara, olha que gênio. É. Já estava resolvido. Essa frase teve. Deixa para os advogados. Tá tudo certo. Vem cá ver meus cavalos. Que prazer te receber aqui. E quando ele que fala... Que tesão de... É, né? ah, é. resolveu ali. Como também só o Silvio e o Roberto Marinho, né? Eu sei, Porra. mas olha a inteligência Vou do cara, escutar. não negociou. Falou, e, deixa, vamos ver meus cavalos. E quando ele falou assim, Marinho, você está mais para a eternidade. Tem essa frase também no show de calores. Ah, é? Ele falando, desabafando. Antes dele ir para Globo, pra falar, uhum. ele fala algumas coisas, Eu não me lembro agora. Só você que ele fala, Marinho, eu preciso desse menino aqui. Você tá mais pra eternidade. Vamos deixar isso de lado. Cara, quando ele falou isso, um <laughs> branco geral. Geral, você tá mais pra, pra eternidade. eternidade. É. É, bom, enfim. É briga de. Mas deu certo, de certo de né? Dela. E essa frase, essa coisa do Roberto Marinho, me impactou assim. falou, pô, Silvio, vem ver meus cavalos. Não que é? cavalo? Já tá aí, já, já tá resolvido. Mas o bobo. Vocês escolheram advogado Já tá resolvemos, é. É, os advogados isso aí. E aí mostrou os cavalos então mostrou esse, a inteligência do cara, muito. né? Muito. A inteligência do cara. Mas o que eu tô falando do Gugu, essa morte dele completamente. Uma Ab tragédia, absurda, né, velho? Absurda, né? Você Des... era muito amigo do Gugu? Desnecessária. Des... Né? Totalmente. Desnecessária. Muito. Desnecessária. muito. Do nada. Que tragédia, né? Do o Gugu nada. foi um susto, a né? Gente, a gente saía pra fazer a caravana do Viva à Noite, quando ele fazia. Porra, com uma veraneio velha, a gente fazia uma porrada de show, Brasil inteiro. Eu já fiz caravana, mas ia de busão, já não é moderno. <laughs> não, uma Você fazia o Viva a Noite também? A caravana, cantava. Eu cantava na caravana dele, que ele pegava dois, três é, e ia embora é. e arrebentava. Botava a gente, um caravana... quando foi no programa dele, depois teve que fazer caravana. Botou... E a nós, a Beth Gould. Aí, é. botava os, o Liminha para é, fazer o um pintinho é. amarelinho. Isso. E era, e era, e era. <laughs> era. <Botar risos> o Limeira, o Limeiro, É verdade. E, bicho, né? é o que você Botar falou. Eu... A gente não estava acostumado com isso. A gente era de rádio. É. Né? E você entrava aí Ah, vamos fazer um show, sei lá, em Limeira, não sei aonde. Limeira, ele fez e muito. E você entrava, é. cara. Aquele estádio lotado. lotado ele lotava. A cara, gente entrava, cara. a gente tremia, a gente. Que isso, cara? Eu não estamos acostumados com Caramba, isso. Caramba, e você fez o, aquele Viva a Noite clássico, eu né? Fiz, eu fiz. Eu lembro muito. muito era aí. muito a minha noite de sábado. Véia Balbina. Puta lembra disso? Véia bal... Ele cismou de fazer um telegrama. Oh, ele cismou de fazer um telegrama legal comigo, pra minha mulher. Dentro do, do aquário do, do Guarujá. Do Guarujá. Ele me colocou, olha a cabeça, onde ele já ia. Ele é craque. Ele me colocou de fraque, de fraque, com equipamento um de, mergulho. de mergulho. Eu mergulhei com os tubarões. E aí, minha mulher, armaram direitinho, ela vinha passeando lá, vendo os, os animais. Os porque, bichinho. bichinhos. E apareceu o Luiz Ricardo mostrando placas. Placas de dentro uhum. da. Amor, fazem cinco anos, eu te amo o caramba. Meu, puta loucura. Na época. E eu tinha quebrado um pau com a minha mulher. É, quase separou. Tu fez merda, me né? Seca as plaquinhas lá. Tu fez merda, né? Eu, eu, eu pensava fer comigo... merda, não desconversa se... não. Fez merda, né? <laughs> tu fez merda, né, Luiz Ricardo? Oh, eu Ai, falava cara. Tu, fer, tu, tu fer, fer Essa merda <laughs> desse tubarão me comer. Puta, eu Obrigado com, a com a mulher. mulher. Porra, é muita Aqui, ninguém sacanagem. Merece, ninguém é. Merece. Não, não. Ela com o bico. Eu não sei, acho que ela. A hora que ela me viu naquele, naquele aquário. aquário. Ela, não entendeu ela, nada. Eu acho que ela deve ter pensado assim. Tomara que um tubarão come esse filho da puta. Tomara que um tubarão come esse filho da puta. <laughs> eu gostava feio, você tava assim. Na hora é... errada, eu vou, quebrou um o pau Pô, na hora tá errada. Na hora errada pra caralho. Na hora errada, cara. e ficou uma bosta eu o material deu... A mina... Não, o material deu certo. bom, o material deu ficou certo. bom, o material ficou bom, deu certo. Mas bicho, tava tá uma cagada. Temoção. E depois pra casa voltou certo? Voltou, não. Aí voltou direitinho. Ah, você é louco, né? Eu falei, não, você é, eu é louco, sou não. Um pouquinho, <laughs> eu sou louco por você. É, né? Eu sou Bozo, eu é. não sou louco. Já mando louco por você. O oh, meu. Você muda a voz, Luizinho? Fuboso, muda. Você muda? Tipo, amor, eu sou louco por você. Ah, não, porra nenhuma. Você muda? Você não. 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 atua a voz quando você fala com ela? Cê... Isso, não, gente. não muda. Ou te é infantil. Não, bebê. Ai, nene, nene. Não. A bebê, ó, entregou, hein? A bebê. Mas não mudou a voz. Você chama ela de tsananana? Mas não turca. mudou a voz. É de turca. Ô, Turca, porra, sacaneira. É. Mochinho, você não parece... Oh, Pô, são 30 anos Isso com a mesma perguntar. esposa? Isso que 30, caralho... É. 30 que anos legal, de véio. casamento. De casamento. Fora, Fora. Os, Fora os três anos de namorico. Que legal, cara. E você fala é. Não, falei, não. Não. Papai. Não, o ah. papai ah. Não, Maiara, ela ele falou assim, não Não, eu falo. Não, falar, lá, não. De eu falo. Você fala? Eu falo. Como é que você fala com ela quando eu... você acorda? Eu... Não fala, meu. Não. E quando não você fala. vai namorar? Mo... Como é, peraí. Quando... Não, quando Mochinho. Quando você vai no Mochinho, café hoje, mochinho. Não, mas aí você tá porra, porra. Aí já é loucura, né? Não. Pera, Na, não. Namorar. Você vai pedir para namorar. Não é que acontece. Porque tem aquela. Você fica aquele... né? Ah, é. Chega, é. né, pai? É só chegar, não precisa. Não, mas não tem, pedido Você não pede namoro? De assim? Que pedido? Não se pede. Hoje se pede. conquista. Ah, todo dia? Todo dia não. Quem casado 30 anos casa todo dia? Não vai com essa <risos> conversa. <risos> Ah, rola, né, pai? Quando oh, rola, né? Quando oh, rola. 2019. Oh. E... Foi a última vez que rolou. É, eu acho. Puta. 2019. É sacanagem. Caralho. Não, mas você não fala assim, fofo. Tutu, tutu, Não, não falo. Tutuquinha. Não para, o carioca. Fala tutuquinha assim, não, não vem não. Fala não, não fala não. O bola fala tira gatica, plata tira gatica. O bola é assim. Hoje gente tica. gatica. E é. é, bola? Aqui, né, gatica. Minha mãe. Ele fala assim, com ela assim. Aí, ó. Aí, ó. Pronto, ó. Viu? Entrega, a esposa cara. goelou já. Como Entrega. é que ela fala? De... Pega o áudio. Tenta ela mandar um áudio. Aí eu boto aqui. Para, cara. Ué, para cara, não, não a cadeia, pô. Tua mulher também é da zoeira. É, mano. não. É. A Aí, pegadinha. Ó. A pegadinha era que armou. Aquela pegadinha do Silvio da, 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 qual, qual, da piscina. Porra, clássica. Qual que é da piscina? Eu tava construindo uma piscina em casa. Aí eu, eu peguei 50 centímetros do vizinho. Uh, tá e tá, eu tava morrendo de medo. Lembrei dessa. Eu tava morrendo de medo. Ela me denunciou pro, pro, pro o o produtor. Uhum. Aí o produtor foi com os caminhões para fechar. Trator. Tratou, a, tratou o garoto. E aí o cara bonitão que ia fechar falou assim, ó, só tem um jeito de você liberar. Eu liberar essa obra aí. É dar um tica na tica com Demoli. a uhum. esposa. E mandou essa pra você? Mandou hein? essa pra mim. E um cara alto, bonito. Vixe Maria. Pinchou um armário. O cara ah, mandou essa? Mandou essa. Eu falei, como é que é? Você veio na minha casa pra cantar minha mulher, pra liberar essa porra dessa piscina? Mas não vai mesmo. <laughs> Meti a mão no peito dele assim, ó. Pau! Parecia que eu tava dando porrada na parede. Falei, apanhei, velho. Aí ele mandava ligar o caminhão, mandava aquele descer, Vinha terra, terra. trator e caralho. Foi foda. E ela que armou. Que legal aqui. Que é Legal pra cacete, é. Muito legal, é. pô. É. Não é. vem, não, galera. É. Ó, vamos falar real. Quem não fala carinhoso com a companheira? Hum fala não fala não fala. fala assim às vezes não toda hora mas não, fala, não. fala né fala sim fala sim fala né uma escapadinha dá né <laughs> uma escapadinha dá não dá principalmente bola. quando você quer dar um peteleco não, quando né? dá, não o, pi, o acho que a quando pessoa você fica quer mais dar um peteleco a pessoa fica mais hum. imbecil no começo no começo é uma imbecilidade atroz né? não é demais aí é demais não, ah, mas tudo novidade, você quer, quer, quer ser engraçadão. Você quer conquistar e você dá estrela sem assim, mão tá. Modinho, você pegou um o negócio lá embaixo pra mim. Por favor. Ei, olha o por favor. <laughs> modinho. <laughs> por favor. Bonitinho. Olha lá. Por favor, modinho Vamos botar a gadoína no carro? Vamos botar a Bopar bababimu, <laughs> isso é foda. E é verdade. Cara. Já quer. É, já quer é passar caninha. Já quer passar canneira, Zacane. Lógico, velho. Vamos botar a gaduína no carro? É, tentar tá, gente tem gadoína, não vai estar tá aí muito. Vamos no top. Não no top tent. Vamos gastar dinheiro no top. -tate. Ai, cara. Que a de miau. Essa porra da ó, Essa porra não dá. Como é que fala? Dá um personagem. Tá acabando o tempo. Muito bom. Muito bom. Não tá acabando, não. É Caramba. que às vezes manda um recado. Eu tô vendo uma mão levantar, a outra levantar. Ah, véi, fica chamando a atenção. <laughs> ah, caralho, tá na mochila, tá na mochila, na parte de fora. É, meu carro tá trancando a rua ali. vá. Ah, é que você é, é pouco furgado. Você <laughs> tem né, que chave pra mim, ó. Meu carro tá trancando a rua. Ah, o bicho não né, é pouco furgado. E na não, eu e pedi ao cara. Eu pedi. Eu pedi <laughs> um. Eu, eu pedi ao oh, tio do Atacombi. Ele hum. saiu, eu falei: posso cair? Não, acabar. que acabar. <laughs> a estrutura, a estrutura é tão boa que você tem que tapar tem, a garagem tem. do vizinho. Do outro, é. ah, às vezes acontece, <laughs> né? Uma Não, mas eu pedi a ele eu parei o meu aqui. Na vamos frente, respeitar. Se eu a reservada reserva, é reservada. Reserva. Que belo carro, hein? Parabéns. Aí é o carro. É Jequiti é. pra caralho, hein? Bola. <laughs> Pô, Jequiti. Vai, Jequiti. Hein, porra, é. vai, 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 Jequiti. Tem é é. produto Jequiti teu. É ah, Godinho, ah, não vamos falar dela. Ah! ah, ah Vamos falar de outra coisa. Você tem produto de seu? Luizão, tem produto de quitquite? Eu tenho. É frieira. Uma frieira. uma encravada. Eles não me deram porra nenhuma. Eu tô usando o Celso Portioli. Celso Portioli, eu não posso falar muito, porque tudo que eu falo, depois a imprensa distorce Não distorce nada, não. Vamos fazer o perfume do Luiz. Por favor, gente. É lindo. É. LR. Sinta a fragrância de LR. Fagrança, o perfume do Luiz Ricardo. A fragrância de Luiz Ricardo. Me <laughs> desconto, Romano tá aqui, caralho. Não é? Meu, isso aqui é. você é muito ídolo da gente. Muito, muito. E o mais muito. louco é que a gente tá se conhecendo pessoalmente hoje, né? e o mais louco que a gente conseguiu isso por causa da tua filha, cara. Não, vocês deram um show nem conhecia. Lá, né? Puta Não, a gente falou assim, você fez de um jeito. A filosofia foi nem fudendo, cara. <laughs> Mas a olhando é nem... igual. O rosto Não, mas não sabia que ela era filha dele, que você sabia, você adivinhou. Não. O adivinhão foi com a bola de cristal. Depois oh, é que é você é filha do Luiz? Ah, você é tão parecida. Não. Depois não que ela falou, ah, olhando. Depois que ela falou, qualquer pessoa sabe que ela é, que ela é filha do Luiz, porque ela falou. Chama ela aqui pra, pro pessoal porra. de casa. Vem cá, Maiara. Agora eu vou falar uma por coisa favor. que ela vai, ela vai... Vai do lado do seu pai. Linda a sua filha. Obrigado. Linda. Linda, gente boa. Trabalhar. Você tinha por... muito ciúme ou Puta ainda tem? profissional. Olha eu que tenho. gata a filha do Ricardo. Vamos aplaudir. Eu tenho. Aí, ó. É a cara do pai. <laughs> é a cara do pai. É assim. Uma, quer é... uma cadeira pra ela Um um profissional. Senta não, aí. Não, não, não. não vai pouquinho. Ficar... Não, não vai sentar porra nenhuma. Deixa não? Não. não, deixa eu deixa falar de de... Deixa um colinho de papai. Só um pouquinho, só um pouquinho. só de... Um pouquinho de papai. É. Deixa eu fa... lá vai repetir uma coisa que vocês eu... vão pensar que é mentira minha, mas meu filho está ali também. Uhum. Minha mulher pode mandar é, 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 mensagem. É assim: todo mundo queria que eu fizesse algum podcast, participasse de algum podcast. Eu falei assim: eu não participo de podcast nenhum, não, não tenho essa manha, eu nunca participei. Aí eu, eu comentei isso há meses atrás. Meses atrás. Ela me falou: o único podcast que eu participaria, se me convidassem, é o do Bola e do Carioca. Pô, se te convidasse, pô. Oh, sim, sim. A hora que ela falou isso, chupa, mim, eu falei: nem fudendo. É. Ela falou, foi, eu falei, Então, chama ele agora. Chama a bode, pô. pô. São <laughs> nossos é amigos. Ela falou pô, obrigado, pra, cara. Ela não, não falou é... pra gente, ela falou: Nem foi. Olha que ela falou que é a tua filha. A gente falou: Que do caralho. O dia que você quiser. Eu falei: Espetáculo. Não, um detalhe, Mas não é por nada. Eu falei que eu era sua filha num papo de transplante de cabelo. Foi. Aí. Eu acho, eu acho assim, mas não é nada contra, <laughs> contra podcast, juro por Deus. Eu entendo. Mas é assim, eu, eu, eu sou tão fã de vocês dois... Pô, que legal, Pô, cara. irmão, você tá louco. E, e é verdade, eu assim, é, porque tipo é verdadeiro, eu falei pra Eu ela. já ganhei um ano. Eu sou tão fã Porra. de vocês dois Porra. e eu me identifico com vocês dois. É. Então, eu acho que eu, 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 eu tô mais em casa, tô mais na gaiola aqui... Mas é engraçado, Porque, a gente. Solto o leão. É o que a gente é. falou, a gente. Eu não te conhecia, pessoal, <laughs> não tinha tido essa. E parece que eu te conheço a 200 anos. Cadê o Leão, pra ele domar Eu não essa sei porra. o que é, bola. Que Coisa boa, cara. Eu não sei eu o que é, carinho. Carinho. Você sabe que eu ia Felicidade. direto no SBT, eu sempre tentava encontrar. O Lugicardo, eu nunca encontrava. Eu também não encontrava cara, ele não, não é, não. Atenção, os podcasts aí, pode convidar, não tem problema nenhum, não. Ele não vai mas o mais. Ele é. <laughs> <o pessoal> só <laughs> não vai mais. Né? É, é o primeiro, é o primeiro, eu, cara. Pô, eu falei que honra, ele, que, assim, honra, cara, que, honra, honra que honra, cara. Que honra, que honra. Tô com medo. Muito da, eu obrigado, Falei pro Mayara, cara. falei pro Júnior, falei pô, eu tô com medo, cara. Muito porque, obrigado, assim, irmão. Porque assim, eu tô aqui na frente de dois ídolos, velho. ah, não. Vocês são monstros. Não, não, para, para. Tá bom, pera um pouquinho. Eu tô parecendo a... Vocês são monstros pra mim, vocês são monstros. Você quer ver? Qual era a minha rotina quando tinha o pânico? Ela vai falar. Fala aí. Pizza na sexta-feira pra ver a reprise. Uhum. E é. pizza no domingo pra ver o inédito. Eita, gastava dinheiro com pizza, hein? Não, é a meu... nossa desculpa Ô, pra comer honra, pizza. Irmão. Não, que honra, Meu, cara. não é honra, não. É lógico que é, Cês cara. Vocês são tá monstros, longa. velho. Monstros. Honra. Obrigado, irmão. E assim, irmão. a gente assiste... Porra, ontem o Igor... Arrebentou, Ui, arrebentou aqui é. o Ibelo é é o cara. Né? O, o, o Malandro arrebentou aqui todos é. arrebentam é. agora o Saturno é muito boa meu. quem veio na, na terça o Ceará, ah, é o Ceará. e Merela o Ceará o Ceará arrebentaram. É. aí veio o Luiz Ricardo e falei meu eu vou fazer cê um dia tá aqui monstros o cê cê quê tá ali, meu, ali velho cê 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 tá louco. Doido. muita Isso. gente tem curiosidade na sua carreira você é um cara que mora no, na, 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 no consciente da, da população e, e é do Brasil. né Não tem uma pessoa que fale mal de você. Não tem uma. <laughs> Só a É verdade, cara. Quando Só eu ia tua fazer mulher que te aquário. goelou, é. Tua mulher te goelou. E, Le, e os leões também. Os que, Le, que Ali, né? ali tem Raimix é, tu... que E o moleque de TV também ou não? Odeia. Odeia. É o quê? Do smartphone? Oh, não. Gosto. não, não, gosta. É faz o que? Jiu-Jitsu. jiu jitsu agora deu uma parada. É, fez. É atleta. Fez campeonato, foi lutar que fora. legal, velho. E agora só tá cuidando do lado Pô, empresarial do da coisa. Mas é assim. Ah, e eu tive com ele, com, apresentei ele para o Silvio, sem apresentá-la. Só ele me acompanhava na época, é. que ele era mais. Ele estava com uns 14 você ele, lhe cagar 15 você. anos. 15 anos. <laughs> Aí o Silvio passando, eu falei, Silvio, esse aqui é meu filho. Eu falei. Ele falou assim: é seu filho? Eu falei, é, meu filho. Ah, mas não parece? Ele é muito bonito. Ele já está <laughs> trabalhando na empresa? Eu falei, não. Ele falou assim, mas por que não? Ele me manda uma assim. Porque eu não gosto de televisão. Puta Caralho. que pariu. Mas eu tenho baú, eu tenho jequitinho, você gosta de perfume? Perfume é, do duro? O, do o duro? cavalo, Olha o já. bola, o Pô, cavalo passou o selado. Passou. O <laughs> cavalo passou selado. Tá aqui, ele Deu passa. essa bola fora. E você, Maia? Foi meio, a outra. Você foi meio a obrigado parte... ou é uma coisa que não, você curte? não, contei pra ele que eu ia fazer faculdade de rádio e TV, ele ficou uma semana sem olhar na minha cara. Eu também ficaria. É. Muito bravo. Pensei que você ia fazer de circo. <laughs> Eu também não. ficaria. É, ele me fez fazer é, números circense com meu avô. Eu fiz. Aí eu falei: vou fazer Rádio TV. Você é muito burra. E ficou sem olhar na minha cara. Toda hora eu, pai, tenta alguma coisa, pô, não sei que. Todo mundo pra ele, pô, tenta alguma coisa e tal. É. Ele não, não, não. E eu ficava brava, né? Mas, pô. cara que me levou, me fez me apaixonar por isso. Não é. quer me ajudar. É. Não me ajudou. Aí quando surgiu uma vaga. A galera foi pedir para ele pra Dica poder alguém. falar comigo. Ah, é? Luiz, posso falar com a Mayara? Eu falei: ai, se você falasse, não, eu dá Quase pra falei, você. não. Por quê? Por quê? irmão? eu não sei. Eu acho que é uma vida. o que eu sofri, não é essa a palavra, mas as dificuldades que, que eu passei. É. Eu não, queria, eu não queria que ela seguisse a mesma, o mesmo caminho. Mas a filha da mãe, ela... Mas ela vou falar pra você. Ela manda. Que menina é. boa, cara. Tratou, é bom que ela, ela me pagou 900 tratou, reais. Tratou a gente bem demais. Juntar é? profissional... Mas É a espetacular. A gente... Você já a trabalhar é com o Silvio? Já. Já trabalhou lá já. com o Silvão? Ah, que a legal. Mas cara. a gente tem um trato aqui. Ela sabe é. é, a gente não fala de trabalho. Ah, que bom. Ah, então que é o seguinte, como é que é? Fazer um uma polenta? Um... Não, você não cozinha? <laughs> não, você não faz trabalho. É, não. Não, tô dizendo Não, isso. mas que não bom, em tô dizendo em casa. É. E, lá, não, e lá na TV? Eu Finge que não ele, se conhece. Eu chamo ele de Luiz. Fabiano, ah, é. o ele diretor, pai, ele é. chora de rir Ele fala: Meu, que Luiz, é seu pai. Eu falo: não, aqui dentro é o Luiz. Foi uma, foi uma da, certo, que das legal, exigências legal. Que, eu, que eu falei com o Fabiano e com a Marina na época, que são. O Fabiano é o diretor do, do PSS. E aí eu expliquei para eles. Eu falei: ó, oh, só tem um problema. Eu não quero que ela carregue o fardo de ser filha do Luiz Ricardo. Eu, eu acho que ela tem que passar por todos os processos. Claro, eu acho que ela perfeito. tem que sem mordomia, sem, sem... mordomia. Passar por, entendeu? Por nenhuma. tudo. Por mas tudo. É bom, você vai ver. Porque não, eu não vou é daquela é, é, Mas é. porque é ruim pra ela, né? É ética. Ela é uma só coisa está de ética. lá por porque causa é filha é dele. Filha é, dele é, e não é essa a intenção é. nossa. Por isso que, quando eu escuto alguma coisa, é, algum elogio dessa forma de vocês, com relação ao trabalho dela, claro, quando vem maravilhoso, daí. Maravilhoso, eu, maravilhoso. Eu, eu, eu me sinto. Isso, a gente sem um é. saber é. Que, sem é. saber que era tua filha sem é. saber. Ai, mas tem muita água para rolar ainda. Tem, vai, okay. Vaza, Tchau, vai. vai. É. Vaza daqui, tem é. que aprender muito ainda. <laughs> tem muito que aprender. É verdade. É. <laughs> Agora, tem que uns eu, eu tenho uma filha de 10 É duro essa fase aí, quando aparece um cara no, com o um pé no teu sofá, né? Bebê, quando abre a geladeira para pegar uma gelada. Não aí é forga demais. E né? aí, irmão? Ah, papai. Você vira dar porrada no bozo na hora, né? Dói. Dói, né? Aí é Dói, né? Dói. Dói na alma, né? Dói na, alma, <laughs> né? na <laughs> alma. Machuca. E o dia que falou a primeira vez: eu vou dormir na casa hum. do. Eu já dizerdo. Ela tá com 10? A, a dez. minha tá com 10, gata. E eu falo pra ela. E a filha do cara é que é lindíssima. Não, falo para ela assim, lolo. Daqui a pouco o zurubu tá tudo em cima. Papai vai estar tá velho, você vai cuidar do papai. Vai, vai eu cuidar. Eu tenho esse apego excessivo, eu acho. Vai enfiar um dedo no toba. E eu falo, tá vendo esse lugar do sofá aqui que eu põe o pé no puff? Não. não deixa nunca o vagabundo que vem aqui ficar nesse lugar que eu vou arrebentar. Bicho, eu tenho medo da cadeira de roda de botar no sol e não tirar do Não, para até você secar, né? Aí é foda. Ah, vira, vira aquela uva passa. Vira uma múmia, é. O bicho <laughs> seca. Eu olho pra cara quando ela. ela... Vai virar aquela uvinha passa, Eles assim. foram muito é, namoradeiros, né? Eles não saem de casa, graças a Deus. Não fumam, não bebem? O Júnior bebe um pouquinho, o Maiara só um pouquinho também, mas. Socialmente. Assim, é sempre em casa. Sempre em casa, sempre em casa. Então eu, eu sempre tive assim. Eu tive a sorte. De poder conciliar a família e a televisão, porque é muito complicado. É, sim, e, você tem razão. É o grande desafio do isso homem. Você né? tem razão. É, então eu a televisão ab... você trabalha muito, você acaba largando a família de lado. Eu abdiquei algumas coisas da família e abdiquei algumas coisas da TV. Tá. Então, você entendeu? Você pra conseguiu poder... fazer o certo. Para fazer a, a brincadeira ali. Então, é assim: a Mayara, quando ela começou a, a querer namorar. Cara, pra mim era um terror. Se eu tivesse uma, uma arma, eu ia, eu ia botar no. Fala, presta atenção. Filha da puta. No zóio da goiaba. Se esta porra levantar. Começou, não termina. <laughs> é. se ela, Deixa ele dormir. Levantar levantar se deixar me virar chorando. Num beijo. <laughs> se isso levantar num beijo, eu tiro a cabecinha hum. no tiro. Você sabe que <laughs> eu tenho uma tática, né? <laughs> Fala, amor! <boa. risos> É isso mesmo. E, e, apontando cano, e apontando o cano o peru do tio, Tio, A hora que você já tá levantar, você Vai ver metade é. e vai pro caralho. Você sabe que eu tenho, eu tenho uma tática que eu tô pensando seriamente. Qual? Ai, velho. Escravizar o filho da puta. <laughs> do namorado. Como? Oh. Como? Me ensina! Chegou o lance do iFood, o lanche do iFood. Desce lá pra pegar. Você pega pro tio. Titio chegou com a compra. Pega Nossa. lá pro tio. Ah, mas um monte de Acabou gente Acabou a breja. Isso, é. Não vou chamar o Zé delivery não. Vai lá, Leleco. Pro tio, comprar um negocinho, o Titio tá com a dozinha, tá uma passadinha na farm. Vou botar o porra pra trabalhar, bicho. Aí ele foge. Já fique sabendo. Aí ele foge. Nós vamos voltar esse vídeo um dia, fique sabendo. <laughs> Aí ele foge. Não sei quem vai ser, mas fique sabendo. Já tá dado o recado. Já tá dado o recado. Quem pintar na minha já casa já sabe antes, que vai trabalhar já pro titio. Antes. Tá certo. Vai trabalhar pro titio, né? Vai. Tá certíssimo. Você nunca foi pra trabalhar, não? Olha, ela deu sorte, cara. Que o cara que ela tá namorando é eu gente gosto boa. do filho da mãe. Ah, você curte ele? Mas que bom, hein? É, que bom. O cara não, não levanta a bunda para nada, né? Pra nada. Onde ele senta nasce feijão, Filha da mãe. Ah! <laughs> é que você deixa, né? Mas eu gosto Curta do. Puta vagabundo. Gosto... Não, não. Olha, trabalha, ele é trabalha, é mas em casa. Não, em é ca... não, não, não. Ele não relaxa é. mais que você. É. Em casa, em casa em casa ah. Não, ele trabalha no segundo da sábado. Não, trabalha mesmo. Aí quando tá lá, relaxa é. mais do que ah, você. Aí ele senta. Mas onde Conversa... ele senta em casa, nasce feijão, filha da... Boca. Eu falo assim, Abriel... Será que dá pra abrir uma cerveja, infeliz? Aí em dois minutos eu estou me mas, vendo servindo ele, cerveja pro filho da mãe. Mas ele tem que descansar, porque ele trabalha muito. E nós não. Vai te catar, bola. E nós não. Ah, vai te catar. A minha idade é dele, porra. Que ódio. Comigo, comigo... Acho que vai ser invertido Ai, isso aí, caralho. Pode inverter. Mas quando você achar o cara... Vai nascer feijão no meu lugar. <laughs> mas se você, você gostar do rapaz Se você gostar, ferrou. Posso é. falar? Mas eu vou ter é. habilidade pra fazer a manipulação. Não. Ele não vai ter coragem de dizer não pra mim. <laughs> tio, pô, pega lá pro tio, dá aquela piscadela assim, ó. Pega lá pro tio, Mega. né, brother? Ó. Eu sou, A velho. minha filha vai falar, pô, rapaz, se não vai você. Deixa ele ir. Puta, você é foda, hein? Minha mãe é braba, né? Caraca. A é braba. É minha mãe braba. é braba, e criou, eu herdei. Criou ali? Vixe, é braba. Minha mãe era a aquela que com 18 anos no portão. Vê o ah. que, que você tava Cheirava minha boca pra você bebê, Era a chata mim, pra A minha, a minha. Eu sou filho único. É. Apanhava que nem um filho da mãe. É época boa, né? Porra. É, mas é engraçado, eu também era assim. Meu você pai... apanhava? Puta eu ficava carinha. na rua, meu pai ia chamar no portão. Entra. É. Não isso. tinha conversa. Apanhava é. que nem um o... caralho. Apanhava de quê? Qual era a recordação? É, chinelo, aí passou pra cinta. A cinta dói, hein? Chegava marcado na escola? Chegava, e se contasse, ia ser pior ainda. É, é, é. Vou bater em você. Se você contar pro seu pai que você apanhou, você apanha duas vezes. Que delícia. E quando chegava chorando, que apanhava na escola, ela falava: a próxima vez que você chegar chorando, você vai apanhar lá e, e vai aqui? apanhar aqui. E eu devo a minha vida a ela. Que surra, né? Olha, a cara toda amassada de toda a porrada ela, a ela. <laughs> é, eu era o contrário, meu pai, meu pai, meu pai de olhar a gente já se cagava. Meu pai, não, minha mãe. Ela levantava a aba ao do nariz, é. assim, ó. Ah, dá aquela inflada ah. no. Vixe, Maria. E tua mãe tinha olho claro também? Faleu. Era um pouquinho só. A minha mãe tinha um, a, a, olho, a cor dos seus olhos. Até Dona, mais claro. Eu não, é claro. A não é mais claro. Olho de cobra. Mais. Tinha até aquela música. É? Ela tem olho de cobra. Porra, fudeu. Dona Já vi o olho de cobra assim. Dois Xenonzão bonito. Carioca. O que, que doía? Eu trocava. Sabe o que eu fazia? É. é ia no mercado, minha mãe ia mãe trocar sandália. Eu comprava Catina, Surf e Samoa. A porque... Havaiana é feia, mãe, coisa horrível, pra doer menos, que aquela porra não doía. É, mas a minha mãe, eu tenho uma história, oh, eu tenho uma história. <laughs> a Havaiana eu... doeu pra caralho. Mas eu tenho uma história, qual, eu, te, eu, eu sou colecionador de Havaiana, né? Pode falar, não pode? É mesmo? Pode! pode. Eu, não, pode. Aqui não é nós, velho. Você eu coleciona sou, Havaiana? Eu, eu coleciono louco, porque mesmo. tem uma história assim, a, na época da Havaiana lá atrás, as tiras da Havaiana, elas vinham assim, elas não tinham... A Alpargatas não tinha máquina pra cortar essas as tiras. Tá. Tá vendo? Você que destacava. A minha mãe pegava o cento daquilo lá, o cento, uhum. e ganhava por cento pra poder cortar Entendi. a mão com a tesoura. Pra a, poder montar pra poder a Havaiana. Não Entendi. sabia disso, né? Olha que isso, louco. Lá véio. atrás. E eu pedia uma Havaiana na época do circo. Isso eu não tinha. E ela não tinha grana pra comprar. comprar a porra da vaiana, Era é só cortar errado e deixar é, pro você. Não, mas não. Ou aí descontava. É. Ah, é cortou errado, dela. Conta, descontava dela. Meu, e, e só vinha a tira também, né, porra? Não vinha vi vi a base. Não, não vinha a ninguém, base. A Miguel, tá meio fora do padrão. Mas não vinha <laughs> a base. Não vinha a base. É pô, só vinha. tiras. Ai, caralho. Não vinha ela pronta. Não. não eu só, eu só cortava as, as tiras e mandava Ai, de volta. eu achava que era a sandália que vinha trançada, ela hum, tira. Aí na Havaiana eles encaixavam. Entendi. Para vender, era, sim, sim. Era, era assim, então. Assim. que era assim. louco, velho. E eu queria uma vaiana e não tinha, não tinha dinheiro para comprar, cara. Aí eu falava, porra, não tem dinheiro para comprar uma Havaiana, que nem que chute. Não Kixute, tinha dinheiro para comprar vaiana, caralho. Hoje eu não consigo entrar em lugar, mas é assim, não é, é não é compulsão, não. É, é me dá um trem assim que eu tenho que ter todas as cores. Todos. os Nossa, você não, modelos, tem, você não desenho. tem noção. Eu vou para qualquer lugar, qualquer cidade, qualquer barzinho que tem eu Tem a que... lojinha da Havaiana. Não, barzinho. Bar, bar. Sim. Eu tenho um É pego, mesmo. É. É. Então, em casamento, você depende de. Quanto você tem, sabe? É, tique, acho que mais Cobrando é, uma sem. 100, 100 Caralho, Havaianas? Véio. Haja surra, hein? Haja surra. E aí eu comecei a apanhar de Havaiana. Sola branca em cima, lembra? Verdinha embaixo. Base e... branca em cima. Peraí, mas eu era chique também, eu virava. Quando eu cansava da base branca, Sim, eu virava. Você destacava. Pra ela ficar <laughs> Ai, que filha da puta. <laughs> mas, cara, eu, é, eu, eu lembro de louco, doer, assim, de doer. Catina. Não, era azaleia. Isso meia. É um duro, né? Inesquecível, uma costas. vez que a minha mãe só deu uma. Nossa Uma senhora. pedra, mas queimou tanto. Parecia pentebol Eu só fiz assim, ó. Caralho! É, mas todo mundo fala, né? Pô, apanhou e o caramba. Não sei, a nossa época, eu acho que os corretivos, eles eram bem aplicados, né? É, é que eu, eu falo, eu, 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 eu tomava quando eu fazia merda. Eu só fazia merda. Eu fazia merda... Meu pai não faz isso. Mas hoje tem câmera. mas dialogava, mas eu... Não, mas eu não... ele avisa. meu pai avisava. Então. Duas, três vezes. Não faz isso. Aí... Aí vinha fazendo, eu já tinha avisado Hoje eu tomo as coisas, eu tomo. Meu, É, hoje... É, mas eu não tinha nada pra tomar, não, tomar eu não o tinha, não. Mas se tomar você der um cacete no teu filho, vai a polícia, Não, hoje, mas ó. pera, tá certo, não tem que fazer isso. Nem tem não, que, bater. Mas tá é, também, que você Não, você dá não um cacete não. no teu filho. Não, mas, mas não antigamente davam, pô. Não, tapinha. Tá, tapinha o velho. Eu mas apanhava assim, de jogar no canto e pegava na cara, cinco. pegava de pegou, mano. Assim, jogava, minha mãe jogava no canto, eu e meu irmão jogava, mandava onde pegar, pega na cara, onde pegar, pegou mesmo. Era assim, ó, ih, caralho. Mas era bom, parecia bicho. Parecia o, o Renato Russo, tá? ah. <laughs> Ô, <laughs> vem cá, como é que pode você tomar a coisa do cara que não tinha porra nenhuma? Não tinha, a gente não tinha nada. Ah, eu vou tirar o quê o teu de você? Bicicleta, bola. bola, não mas tinha. Na rua tinha, rua, tinha rua, tinha rua. Tinha rua, podia, mas. Eu deixasse de castigo, era o máximo que podia mas fazer. Mas ela ia botar de castigo dentro de uma barraca? Ela ia me matar de calor ali? É. Não, te, não tem, não tinha. Era corretivo, eram uns tapinhas na bunda. E eu não me arrependo. E ela também não, porque eu devo tudo a ela. É uma Educação, outra época, né? caráter. É o que eu falo. Eu também. acho que. Eu a relação com família. a criança, você acha que mudou, bola? Eu acho que mudou, né? Você acha? Eu acho que os, antigamente Porra. os caras tratavam criança como meio bosta, seu assim, um negócio meio. <laughs> não, não era bosta. Explora, bota pra trabalhar. Não, não era, era. Não, era, era. Não, é, não, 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 não era. era. Não, não é, hoje, é tudo. assim neném! É, é nem é Quer diferente. do re-hap? Quero re é. não, não, eu, do eu A Quer do re-hap, Eu nunca fui dinheiro. tratado que nem bosta. Não, mas é re não. ali. Não era re-rep. É, é, tu não, era. é. Não, hoje é mais. Hoje é mais. Brinquedinho pra ali? Ali era. Eu não podia pensar. Você quer neguinho? Eu não podia pensar em repetir de ano. podia pensar. Porque eu sabia que eu ia tomar um pau do meu pai acho que eu passava de ano de medo eu fazia promessa para nossa senhora aparecer hoje pra não faz... é mesmo é. nossa para não repetir de ano é. eu fazia para nossa senhora das graças eu fazia, fazia para não... não apanhar o bola vem cá eu Cê... falei, se eu repetir de ano eu vou Cê... tomar um pau Vocês já passaram na reunião de pais e mães que ia todo mundo para sala os uhum. pais e a professora ia botando o defeito hoje não tem mais isso nem pode né botando o defeito nos filhos e goelando, filho. é. É assim, o seu filho é assado. Uhum. Você não passou por isso? Eu passei. Eu passei isso não com a sala inteira, mas com a professora. Não tinha que a sala inteira. É, sala inteira. Sala inteira. Ali não era. Vergonha ali é Eu subi assim ó, num, num umas, uns vidros que tinha da sala e eu via minha mãe ali. Aí a professora começava a falar com ela. Bola. Puta que pariu. Ela só fazia assim. Aí ela cê, via que eu já tava, falava, aí ela via que eu tava ali, ó, na coisa. Ela, ela olhava pra parede. Você já pra, falava, pra Javeli, vai fuder. Assim, ó. Nossa, velho. Eu vinha da escola. Nossa. Até bicho. casa tomando cascuda. Que vergonha que você me fez passar. Você acaba com a minha reputação. Nossa. Você véio. não, é, você é pronto. Um dia a professora falou que você chamou ela de velha louca. E era, né? Não, ela, ela era <laughs> bonitinha. Aí eu falei assim, professora, a senhora de costa parece uma menininha. Ela falou, obrigada, vai mais de frente só parece uma velha louca. <laughs> Porra! Tava tá falando de você, Entendi. Do André. É, é foi... você era meio marginal então, mesmo. Marginal. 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 Ah, é mas puta, bicho. Quem que não a zoar, A gente, a cara. gente já jogou ah. bomba na casa paroquial também. <risos> né? <risos> É. <laughs> não. Brigadeiro de merda, por tá causa da telérgica. Eu cheiro, falei, cheiro, eu, não, cheiro, eu já contei aqui, a primeira nota vermelha que eu tirei. E meu pai me dava aula particular de matemática, de física em casa, ele me dava aula. E física vermelha, eu falei, não vou mostrar o boletim, contei aqui já, não vou mostrar o boletim nem fudendo. Não vou, e a mãe e mãe, o pai tinham que assinar. Eu falei, eu vou ver a assinatura da minha mãe e vou... Ah, meu. Ele tudo, gênio. Isso. Puta gênio. Olhei a assinatura da Veda e cinco treinada e assinei. Parecia que eu tinha assinado com a caneta no cu, né, meu? <laughs> Mano, uma bosta, um barrancho. Eu cheguei pra dizer assim. Bem, Tua mãe viu, viu, tá aqui, ó. Ela ah, tá bom. Eu, puta, meu. Passou. Puta que pariu. Passou Eu sou foda, foda velho. Puta gordinho fudido que eu sou, bicho. E aí? Ah. Sai da escola, eu ia a pé pra casa, ia embora a pé. Minha mãe na porta, eu. O que você tá fazendo aqui? Você falsificou o boletim? Eu falei, não. Eu? O diretor já ligou na hora para ela. Mas minha mãe não tinha. Eu falei, fudeu a noite, hora que meu pai chegar. A morte, né? A morte. A morte. A morte? Ele, nunca, nunca. Ele abriu a porta, ele falou, além de burro, você é falsário. Eu, já cinta cantando. Mas cinta cantava que dava os ventos. Tomei um cacete, falei de burro, você é falsário. Eu falei, nossa, Você sabe que eu lembro Caramba. de dar tá apanhando. Essa vez eu não tava. Eu viro é, que eu falava com Deus, cara, essa hora. É, você fala. Dá uma fala. com Deus. Fala assim, Deus, por quê? que Mas eu tô, tô essa surra Aí eu falava assim Deus eu, eu sabia porque eu, eu nunca vou fazer isso com meus filhos que eu acho isso um absurdo eu não eu pensava eu, assim eu não apanhava não, de graça de eu graça também eu não, apanhava. não eu também não meu pai tava... eu fazia merda eu apanhava. eu vou contar essa que é, tem uma tinha uma loja chama, na, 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 no largo 13 de maio é São Paulo uhum. chamada Barrozinho meu pai fazia palhaço na porta da loja chamar o povo para uhum. entrar para loja e o dono lá ele ele fazia é, ele tava de presente lembra das réguas de madeira lembro tinha lembro tinha régua de madeira na época e tal ele dava meu pai levava um monte de régua de madeira para casa tal e ele, meu pai distribuía de palhaço na porta da loja enfim chegava em casa vamos estudar Luiz minha mãe vamos estudar sentava botava ali Luiz quanto é um mais um um mais um são três não, Luiz, presta atenção. Quanto é um mais um? Um mais um são quatro. Ela pegava uma porra de uma régua de madeira e já dava. Pau na cabeça, quebrava a régua. <laughs> Isso é verdade. Caralho. Eu terminava caralho, de estudar. Deu certo. Eu terminava de estudar. <laughs> calma, um bola. De régua. Parecia uma porra de uma fogueira que iam acender. <laughs> de festa junina. Era um cacete. Uma montanha de régua de, de madeira. Régua de madeira quebrada. Que, caralho, que dava pra pular caralho, porra na velho. festa junina. Te juro por Deus. Fazia uma pilha. Uma pilha. E era ruim pra caralho de Gostoso, matemática Gostoso, hein? 3 é. mais 3, três, é, é, três mais 3, três, mãe, são 7. Pau! Quebrava. E ela, essa régua é ruim. Jogava, e pegava outra. Porque era muito. Meu pai trazia de, de faro, de Sim, sangue. é. Meu, você não tem noção. Caralho, velho. Muito bom, muito bom. É. Eu, se você perguntar assim, Luiz. Eu falo, devo comer fa é é. O que você é, é, não faria, o que você faria diferente na minha vida, eu tô com 59 anos. Eu não faria nada diferente, cara. Nada. Nada nada com relação a tudo eu não faria nada diferente trabalho família tudo, tudo. trabalho família eu sou que um cara que bom cara que bom e, e você tem uma qualidade que até porque você é um cara muito low profile né você muito. é muito um... Você não viu o Luiz envolvido nada, com nada. Merda, você não viu o Luiz não em tem festa. Uma notícia, você não é um tem cara nada. muito reservado. Isso é verdade. Sempre mesmo. foi no meio. Sempre Pô, a gente tá no meio 25 anos. Eu nunca trombei você numa festa. Eu Pô, carum, já trombei muita gente. Eu não te conhecia porque você é um cara reservado mesmo. Eu sou caseiro. Foi o que eu falei. Eu falei a hora que eu cheguei, eu tava falando com quem? Com o Carlos e com, com a Adriana. Eu fui numa festa, semana o retrasada. Carlos, que bonito. <risos> Papai, olha <laughs> é que chique. É o Carlos. É. É. Mas, aí eu fui e tava comentando com eles. Eu fui numa festa é, é, do Edson Hudson, que era uma festa surpresa, enfim. Puta, eu quase fui, mas na terça-feira é, me convidaram. na terça-feira. não consegui. Aí eu fui. Aí vieram me entrevistar. Eu, pô, eu, eu dei entrevista e tal, enfim. Aí me perguntaram, pô, Luiz, olha só, porque às vezes eu não... Luiz, você. Quantos anos de SBT? 40. Você se sente mal aproveitado? Porra. No, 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 é, no SBT. No SBT? Eu, você não tem sonho de ter um programa de televisão? Eu falei, é, eu acho que eu me sinto mal aproveitado. Eu poderia dar um pouquinho mais do que do que eu estou dando. Eu acho que poderia render um pouquinho mais. Mas assim, putz, estou onde eu estou, graças ao Silvio, e é uma verdade. É uma verdade, eu saí do circo, pô. Uhum. Graças ao Silvio, ao carinho dele, à oportunidade que ele me deu. Mas o SBT poderia ter usado um pouco melhor a imagem do Luiz e foi assim, eu falei de normal, boa, de, de boa. boa, de boa, velho, uma avalanche. Luiz Ricardo rasga o verbo. Não Luiz gosta Ricardo, do SBT. Luiz pariu. Ricardo fala SBT que é mal foi aproveitado. Ingrato. Luiz Ricardo Pô, que pra Que, que isso? Cara. É porque tira de contexto, né, meu? É... Tirou de contexto. Como tem tá uma, tem é... que tomar cuidado. É, Tudo tira de contexto. Eu, né? eu, e aí eu fui, cara. Mas eu sabe quando? Eu, de inocente, de, de, então, de boa. Eu, mas eu sempre me resguardei. Não, você é, é um cara muito Sim. resguardado. Eu, eu não vou e não, eu prefiro fazer em casa. Vamos pra casa? Vamos! Porra, eu Entendi. cozinho pra caramba, adoro, recebo pra caramba. Vocês é. ainda vão ter oportunidade. Vou mandar amanhã marcar receba? alguma coisa. Receba. <laughs> receba! Ah! <laughs> Agora, meu, é, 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 é muito. Você é gosta de a turma em casa em e fazer casa, lá, tomar é. uma. Em casa, quietinho. Tem. É, que mas legal, você é um cara reservado, legal. assim. Eu, olha que eu trombei gente nessa, nessa vida nessa de vida, noite. É. Nunca te encontrei assim, na, na casa, sei lá, da galera, assim, não, numa se festa. você fala, né? não tem notícia, não fala. É. eu falei, todo mundo que você. Reservado. Conversa, que você encontra, fala bem. Antes não, da gente não. ir pro Superchat, acho pois que é um não. assunto que todo mundo tá esperando, né? Lógico, qual seria? A boca do dragão. Puta, é verdade, eu esqueci. A mano. boca eu do dragão. Eu pensei oh. que eles iriam esquecer. Eu tinha esquecido. Porra. Você não tá, a cara, do Nick, né? Ele Caralho, velho. Aquilo foi muito foda, irmão. O era que aquilo. que aconteceu? E ué? você tinha a mãe, o que, que deu errado, meu? Aquilo foi o seguinte: eu faço aquilo desde os 10 anos. Minha mãe tinha um balé no circo, que Angela Maria cantava. Babalu Angela Maria, Babalu, aí entrava todo mundo na luz negra, e o caramba de branco, e eu soprava a porra do fogo. Eu era moleque, eu tinha uhum. 10 anos, 10, 11 anos. Com 10 anos já soprava fogo. Sempre, sempre. É. Só que nesse dia do ratim. A gente, eu falei: olha, vamos, vamos fazer, vamos fazer. Você que deu ideia. É, eu, é, eu que dei ideia. Queria mexer o angu. Tá. Sabe quando você acha que você tá meio. Vou dar uma causada, vou, vou dar vamos um. Vamos mexer o angu, uhum. vamos mexer o angu. Eu falei: olha, então você prepara duas aszinhas só com um pouquinho só de, de, de pano em cada ponta, pequenininho. E com um pouquinho de querosene, que é isso. Pra fazer de é só boa. Só um pouquinho. Prepararam um Cabo de vassoura. Uma tocha. Uma tocha né? de acender balão. Caralho, bicho. Nossa, você pode passar, você vai ver lá. Na ponta. E ainda deixaram aquela porra mergulhada, mergulhada no querosene? Tá, que encharcou. Horas. Encharcou pra caralho. Encharcou tudo. Madeira. Madeira tudo? Encharcou tudo. Encharca tudo. Quando eu entrei pra brincar, o ratinho falou: vai fazer, vai, vou fazer. Não deixa a criança fazer em casa e tal. Eu olhei aquilo eu falei, puta. Aí eu comecei a tirar o excesso. Verdade, você vê que você dar. balança. É. Eu, eu jogo, eu tiro o excesso porque eu sinto que vai dar merda. Eu sinto. Porque quando você faz o, o fogo, você. É sério. Então, escorre, Pinga não tem um pouco, jeito. É. Não Escorre. Verdade. Bota a água na boca e sopra. Vai, escorrer. vai escorrer, verdade. Vai escorrer eu falei, puta, vai dar merda. Eu fiz o primeiro e deixei um outro tanto de querosene na boca. Uhum. para fazer o segundo. Faço, faço dois. Eu fiz o primeiro. Quando eu fiz, tava encharcado, pingou uma gota de puta, chama me... aqui. Nossa, aqui. Hum. aqui. Então eu olhei assim, eu vi aonde tava encharcado, pegando fogo queixo. Pode olhar. O queixo. Quando eu vi o queixo pegando fogo, eu lembrei que eu estava com outro na boca. tanto de querosene na boca. A minha, a reação foi uma só, né? Você jogo tanto é que eu quase que eu queimo a perna do ratinho. Eu joguei tudo aquilo. Mas já, tinha, mas já tinha escorrido aqui, já tava aqui. Caralho, você velho. Tá que situação, você tá Você tá louco. Tu teve Foi... queimadura absurda, cara. Eu vou mostrar. Eu não mostrei isso pra ninguém. Não, não para ninguém. Não vou mostrar no vídeo, não. mas eu vou mostrar pra você. Ah, em off, tá. Em off, o que que virou a hora que eu cheguei lá no, no hospital? Eu cheguei. Eu estava. Eu ex... que você sai correndo e vai pra trás do cenário. Eu né? estava exatamente assim, ó. Caraca, velho. Olha isso. Meu Jesus. Ah, bela. Mano, bela quem é, meio, meio te, o té. Bela, bela sapecada, hein? Foi. Cara, mesmo. Foi a hora que eu cheguei no, no hospital. Nossa, tava desse cara. jeito. Aí, aí, o, o tratamento ficou assim. Hum. Caralho, velho. É. Olha isso, bola. É. Você parece o Pablo Escobar morto. <laughs> Baita então o negócio, o negócio Caraca. não foi, é, o negócio não foi, não foi meu. Não foi meu, leve não. O médico, não o, foi o, leve não. O, o, cir, o, o plástico, o cirurgião plástico falou assim, Luiz, acho que eu vou ter que fazer enxerto. Uhum. Eu falei não, se Deus quiser não vai precisar não. Principalmente aqui porque deu terceiro aqui, deu terceiro aqui, a boca deu segundo, eu falei putz, eu vou ficar Puta Zé boquinha. Boa. Boa noite! Dóris Cazói. Você fazia essa porra? Faz, faz, faz. Boa noite. Você fica boa noite é? não, tô, ia eu, ficar boa noite, né? Ia ficar boa noite. Ia ficar boa noite. Ia ficar boa noite. Aí eu falei assim, a carreira acabou aí, né? É, caralho. A brincadeira porra. acabou aí. Eu falei, puta, que oh, merda tá. que eu fiz, né? Eu falei, não, mas Deus tá... Tá do lado, tá vendo. Cara, não precisei fazer nada. Tem um branco aqui, tá vendo? Só, mas nem dá só, pra perceber. Sozinho Luiz. recuperou. É, sozinho. Não então dá que, pra perceber. Que bom, que bom cara, não precisou fazer bom. nada. Mas foi. E deu só de não engolir, né, filho? Foi. Aí ia pro saco. Aí é pro não, saco. Aí ia aí... Ainda bem que você cuspiu ainda. Aí ia pro saco. Porque se engole, É, né? mas. Assim, você já você, já tinha você cuspiria ou você engoliria? Aí eu cuspo. <risos> <risos> Sem o menor pudor. <risos> <risos> engolir não é pra mim, não. <laughs> eu já não ponho nem na boca. <laughs> Eu já me cuspo na, boca na eu hora. Sei lá, o cara tá com uma ramaquinha e fala assim: cuspo, nada, eu cuspo, eu nem cuspo na hora. Eu não, não o menor pudor. Fixe, eu cuspo sem o menor pudor. Eu cuspo na hora. Eita, eu cuspo na hora. Foi uma barra. Foi uma barra. Quanto imagino. tempo você ficou e afastado? Uma semana só, porque o Silvio tava viajando e eu tinha que gravar a telecena. Maquiadão. Tava Mas com, você não pode passar maquiagem queimar. Eu aqui, não estava com curativo aqui, deixei a barba. Eu voltei meio barbudo, com o terno fechado, aqui, porque eu sou o único cara que usa o terno na, na, na emissora, né? Ainda. Louco pra tirar aquilo, ninguém deixa. Mas e... o Silvio usa terno, não usa? Ele usa. Os é dois, e ele, filho. É, é. esse é o problema. Louco pra tirar é o aquilo. O patrão e o vício. Os jornalistas usam também, no SBT também, Notícias usam. É, usa, é, é verdade. Aí eu de terno, tapei aqui o um buraco e embora. Boa. É isso boa, aí. Vamos aqui pro Superchat rapidinho. Bora, a Shopinfo é a única empresa que te dá dinheiro pra comprar seu PC Gamer dos sonhos. Bora aproveitar os cupons de 300 e 200 Eita, reais com o um código. Sim, 300 play e 200 play. Boa. Tá bom? Numeral: um, 200 play, 300 play. Se liga que tem Pix com até 12% de desconto. Chique, hein? No, olha isso, nota 9 no reclame aqui, boletar e frete grátis para todo o Brasil, um mês inteiro de ofertas. Quer um PC Shhh. novo? Gamer ainda? shopinfo.com.br. Um Abraço a galera da Shopinfo. Matou, carica. Não tem o, o Cadê o Alpiseira? Alpiseira, Cadê o cara de ontem lá? Você posso falar aqui, Alpe? Cadê o Alpe? É que a gente deu um, um endereço aqui. O cara entrou em contato comigo. Pode falar aqui? Tá aqui no Superchat? Você coloca para mim? A gente deu um Eu endereço. Eu que lembrei em Alpe. Não, porque teve um cara que deu Superchat ontem. E não apareceu aqui. Ah, entendi. Tá aí bom. Eu tá falo, bom. Ele lógico, falou comigo por e-mail e... Lógico. E lógico. Vamos, vamos acertar aqui a parada. Enquanto isso, tem uma pergunta aqui, ó. Shida-san DJ. Fala, Fiote. Shida-san DJ. A pegadinha de quinta série do Passeio deve ser imortalizada e lembrada periodicamente. Grande abraço, Bola Carioca <laughs> e Luiz. Não, Fabiano aqui. Shida sabe da onde? Não. Do Japão. Do Japão? É, que a pegadinha do passeio é comigo, né? <laughs> você não sabe é do passeio? Não. Os caixas aqui, você foi no passeio? O que passeio? Passei o pau na sua cara. <laughs> Aquele filho da mãe me pegou, pegou? a semana passada. <laughs> Aquilo lá, ó. Aquilo, mas eu fiquei irritado. Você mas é lazarento, de uma... bicho. Não, de uma forma tão. Ele me pegou, juro por Eu caí três eu... vezes você viu Me pegaram, mano. Ele, Ele pegou no passeio? Ele pegou, filha da puta. Não, aí mesmo não, me, não. os amigos me ligavam. Beleza? Cara? E o passeio? Que pa... Ai, tomaram um cu, caralho. chato, velho. Ele cê, pegou sério. Você viu quem caiu na internet? Não. Joel Santana. Joel Santana. A mentira. Tá lá que assim, passeio? Joel, você vai no passeio. O, o Twitter manda, que passeio. É. Mandaram pra mim. mano. o sabe. Mandaram, mandaram. Esse mandaram esse pra vagabundo. mim. vagabundo. Ai, caralho. O passeio. Vai ter um monte de japa hoje. É, ó. Do... Igashi, orra boleta e Ceará. <laughs> Mano, fui no bozo com a minha escola e ganhei uma caixa de chiclete Block. Não foi com o Luiz Ricardo, era o Vandeco. Boleta. Xinga meu primo Rafa Hashimoto que fica imitando o Sérgio Malandro #onlyfails. Oh, Rafa Hashimoto? Para. É chato, seu filho da puta. Para. <laughs> Não fica imitando o Sérgio é, Malandro. Isso aqui é Porra, legal, cara. Né? Isso aqui é legal. Rafa Pô, Hashimoto, chato lembrei, do caralho. Me, para. me lembrei... Essa... É, Hashimoto, vai tomar no seu é, cu. para puta de encher o saco. é. Gostoso, <laughs> né? Filá da mãe. Para de... Eu gostava do ploque uh, gigante. Ploque gigante. Uva laranja, lembra? Meu, ele sabe tudo, velho. Porra, amava esse. Sabe... Lembra a bola do ploque gigante ou não? E quando lançou você o pé na tábua? Lembra? No Lembro. meio? Pera aí. E quando lançou o pé na tábua? Da estrela. Putz, pisava, pisava o carrinho. Cano preto. Cano preto. Cano preto. É. era maravilhoso. Aquamóvel. Ca aquamóvel. Lembra de aquamóvel? Car... O corcelzinho 2. Meu. Ambulância. A gente lançou tudo isso lá, velho. Puta, era louco. É, o... Aquela porra lá que tem até hoje, né? O Gênius. O genius. Gênios. É. É. Gênios, né? Gênios. Gênios, é. é. E aquele robô? O robô? Não, o robô era bonito. O robô era Arthur. bonito. O pato, Arthur. O um prateadão? Não, o dourado. O, dourado o bronze. Grande, é o é. O Arthur. O grande? O robô era Arthur. Não lembro. Porra, é, é um clássico. É. Que Clásico. tinha como se fosse duas fitas cassete aqui, o é. olho vermelho. Ah, é, tá. é é, é louco, louco. O Arthur, porra. Meu, a gente lançou tudo isso. Só no cativista, não, viu, e gente? Jesus da é só... estrela, né? Lembra do Vertiplano? Vé, tipo, eu não tinha, é maravilhoso. E um o do Bozo, velho? Shampoo, caralho, véio, você Que susto que você me deu agora. <laughs> shampoo net do Bozo. Champonete <laughs> do Bozo. Tem <laughs> o passeio, Vamos lá. E passei. o passeio. filho pegou ele. Hum. Que maravilhoso. Não, passei. O filho pegou hum. o pai, velho. Pegou, vamos pegou. pegou. Você <laughs> sabe que ele apronta é comigo, não <laughs> desisti. Filha da mãe. <laughs> ah, Fabiano né? América, vamos lá. Grande Luiz Ricardo, o Bozo baterista. Tenho 47 anos e acho que ele foi o melhor bozo que existiu na TV. Obrigado. Bola e Carioca, sou fã de vocês. Bola, xingo o pessoal que encheu a rua onde eu moro de carro abandonado. Porra. De carro abandonado. E tomam notificação. Chame o Beto Hora putica. Boa, Boa Beto ideia. Beto Hora, ótima então, ideia. Então, o pessoal que tá deixando o carro abandonado na rua do, do Fabiano Américo, vai pra puta que pariu. Cara Não na deixa. Bora. Não deixa. Põe o carro no cu. <laughs> Não deixa mais, Tá? É de desmanche, corno. cara. Monta, então, mora no desmanche, <laughs> é, pô. É essa a mensagem de ontem. Posso ler? Posso, lógico, é. Ó, Eric de Quadros, ó. Queremos te ajudar a importar direto aqui da China. Ele tá boa, na China agora. Boa. Procuramos a fábrica que você precisa. Resolvemos o seu lado daqui para frente. Ai, de facilidade. Lado da China para você que quer fabricar boa. algo na China, tipo um chinelo, por exemplo. É. Sendo elo de confiança. Que te faltava Procure Sua Fábrica da China Tudo junto né Sua Fábrica da China no Facebook Ou entre no site www.suafabricadachina.com.br Boa E contate-nos tá Gênio, bom? gênio Boa, Porra, Carica, mandou bem tô assim Extremamente feliz Eu também, eu ganhei o um ano Eu com a sua presença de te conhecer Obrigado, pessoalmente, irmão. sua eu filha, sou. seu filho hoje também, família maravilhosa. Filho, Obrigado. Dá pra ver, né, velho? Quando é a pessoa pai, é legal, né, bola? Tá na cara, né? Não tem como. Não esconde, né? Não tem como. Não tem como. Não, e é engraçado gente que a, boa, a gente tá se conhecendo como. hoje, mas parece que eu te conheço pra caralho. Eu, eu falei essa velho. sensação Mano. também. Eu também. E acho que, que o pessoal legal, de casa também, legal. mas isso aí é o teu lado da comunicação. Que cara do bem, velho. bom. o cara. Pô, referência para todos nós aí. Pô, fez a nossa infância, a minha principalmente. E é uma honra e é um orgulho para mim de estar entrevistando um cara do seu quilate, da sua qualidade, do seu tamanho para nossa querida televisão brasileira, para nosso entretenimento. Eu que agradeço de coração o convite. De estar ao lado de dois monstros. Que é isso, meu e se você falar que você era criança e você me assistia, eu vou te mandar pra puta que pariu. Então, boa, já que boa. eu era uma criança, boa, filha da puta, eu vou te boa. fazer uma pergunta. Tu namorou a Flor? Não. Mentiroso. <laughs> tu pegou a Flor, né, maluco? Fala ré. Olha não pra mim, pra Marcelo. Olhe para Marcelo. Tu namorou a Flor, né, brother? Não. Ah, falou. Não. Olha pra cara de não. Marcelo. Não. Ah, não. Não. Já que você falou Mentira. que eu era criança. Bom você tomou boa com Vai me sacanear. <laughs> Vai me sacanear. Feliz. Luz de Obrigado, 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 obrigado. Espetacular, irmão. Obrigado. Que, honra, que legal, hein, é Boletão? Demais, demais. Agradecendo a ProSoja né, Boletão? AproSoja Mato Grosso, muito obrigado, tamo junto. E semana que vem, tamo de volta. Lembrando que semana que vem, terça, terça a partir das 8 da noite. 20 horas, tá? E na quarta, não, na quinta, é excepcionalmente às 3 da tarde também. Tá bom. Então, oito da hum, noite, tazão. toda terça, a partir de agora até dezembro. Sempre às oito da que noite. Quer, Ela quer... tá ajeitando o cabelo do papai. Ah, o pai arrumar o cabelo. O é. pai tá bonito, o é, pai tenho, tá bonito. Tenho. Pai é, tá gente... bonito. Pegou fogo também? Não. Apagaram com o O carioca pegou fogo, apagaram com tamanho. Cara. Olha como é que eu tô. <laughs> Pelo amor de Deus. Olha o fofão ali, ó. Ele tem uma sacada muito aí, boa, velho. Olha aquele... Ô, mamãe! <laughs> Ô, Kiko. <laughs> vamos embora, Kiko. Tu não vai com a minha cara, pô? Acabou o tempo. Beijo, Olha, pessoal. Be beijo, beijo, beijo. <laughs> tchau, tchau, tchau. Até tchau, semana tchau, que vem. Valeu, tchau, Luiz. Mês, vem. Obrigado. <laughs>